Olá! Sejam todos muito bem-vindos ao terceiro ciclo de lives do GEPALI da USP de Ribeirão Preto, que conta com o apoio da Associação Letras Claras ao seminário de formação de professores, cuja temática é lutas e ressignificações. Estamos muito felizes com a participação de todos vocês. Eu sou a Maria Júlia Bocchio, mestrando em Educação pela USP de Ribeirão Preto. Sou vice-líder e pesquisadora do GEPALI e atualmente eu atuo como professora de educação infantil. Sou morena, tenho cabelo comprido e preto e estou vestindo uma blusa cinza. E você? Qual o seu nome? De onde você está nos assistindo? Qual é a sua área de atuação na educação? Lembrando que este é um evento totalmente online e gratuito e com entrega de certificado, que será enviado por e-mail e todos têm até 90 dias para fazer o download gratuitamente, então não se esqueçam. Ao final de cada atividade, será disponibilizado um formulário de avaliação. É muito importante que vocês preencham, pois queremos ouvir a opinião de cada um de vocês e assim melhorar cada vez mais. Você quer conhecer mais sobre o GEPALI? Então visite e acompanhe as nossas redes sociais, pois lá vocês encontrarão um conteúdo moderno e reflexivo sobre diferentes aspectos da área da educação. Bom, e se você estiver com o seu celular aí do lado, já registre o momento e participe conosco. Postem nos seus stories, compartilhem nos seus stories com o arroba do GEPALI. Lembrando que este é um evento inclusivo e agradecemos a parceria dos nossos intérpretes de Libras. Agradecemos a presença da Fabiana Barros, da Cleia, da Fabiane Fernandes e do Diego. Para darmos início à nossa mesa redonda intitulada Discurso, Escola e Relações de Poder, Possibilidades de Ressignificação, gostaria de chamar a nossa mediadora, Elaine Assolini. A Elaine Assolini, ela é livre docente pela Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, também é pós-doutora em Linguística, doutora e mestre em Psicologia, docente dos cursos de graduação e pós-graduação em Educação na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, USP, também é coordenadora e líder do GEPALI, Grupo de Estudos e Pesquisa sobre Alfabetização, Leitura e Letramento. Elaine Assolini também é autora de inúmeros artigos científicos e livros, e desenvolve trabalhos relacionados à leitura, à escrita, à autoria, à formação de professores e a práticas pedagógicas. Olá, boa tarde. Desejo que nós tenhamos uma tarde muito interessante, produtiva e que o nosso público participe ativamente. Estamos chegando ao fim deste evento, né? Temos agora essa mesa que vai ser muito proveitosa, instigante. Tenho certeza que vocês terão muitas perguntas e muitos comentários. Os convidados são pessoas muito, muito especiais e muito competentes. Eu volto a palavra para Maria Júlia, para que a Maria Júlia possa chamar os nossos convidados, mas antes, eu quero pedir desculpas porque eu esqueci de me descrever, tá? Então, eu faço isso agora. Eu sou mulher, sou branca, tenho os cabelos claros tintos, atrás de mim tem uma parede branca, eu estou usando uma blusa preta com uns babados brancos, uns babados, brancos e pretos aí, misturadinho, tá? É isso. Então vamos lá, sem mais delongas, vou chamar os convidados que são muito especiais para compor a nossa mesa. Vou começar chamando o Cristiano Pavini. Cristiano é graduado em Comunicação Social pela Unesp, com intercâmbio na Universidade Nacional de Entre Rios, Argentina. Atuou como repórter em jornais diários de Bauru e Ribeirão Preto. É superintendente do Instituto Ribeirão
2030, entidade do terceiro setor que atua na qualificação de políticas públicas locais com foco nos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ODS, da ONU. Também é editor do portal de jornalismo independente, Farolete, foi responsável pela produção de reportagens e relatórios abordando desigualdades no ensino em Ribeirão Preto. Olá, Cris! Boa tarde a todos e todas. É um prazer participar deste evento de tanta excelência e aproveito para parabenizar a professora Elaine e toda a equipe pela garra e dedicação em manter eventos desse tipo. Eu sou um homem branco, 32 anos, cabelos avantajados, e não sei se o vídeo mostra ou não, mas com extensas olheiras por um recém-nascido que está comigo aqui há um mês, o Caetano, e que não me deixa dormir muito à noite. Estou vestindo uma camisa quadriculada, vermelha e branca. Bom, posso dar início à apresentação? Chamarei os integrantes, certo, Elaine? Agora, chamarei a Dirce Jäger, doutora em Linguística pela Universidade Federal de Pernambuco e mestra em Linguística pela UFAL, com pesquisas na linha de análise do discurso pechetiana. Ela também é graduada em Letras, Português e Inglês, pela Universidade de Pernambuco e especialista em Língua Portuguesa. Por 17 anos, trabalhou como docente de língua espanhola no ensino médio e atualmente é professora adjunta no curso de Letras da UPE, Campus Garanhuns. Professora e orientadora do curso de especialização em ensino de língua portuguesa e suas literaturas no mestrado profissional Prof. Letras na referida instituição. Como pesquisadora, é líder do GEPADUP da Universidade da UPE, Serepiquê, grupo de estudos e pesquisas em análise do discurso da Universidade de Pernambuco, onde desenvolve abordagens e formações a partir do dispositivo teórico e analítico da análise do discurso pechetiana. Olá, professora. Olá, é uma satisfação compartilhar essa mesa com tantos nomes queridos, não é? Dos nossos alunos, nossos orientandos, conhecendo colegas novos. Para quem não me vê, eu sou uma mulher branca, do cabelo escuro claro, certo? Os olhos também castanhos, um rosto algo arredondado. E tenho algumas marcas da idade, dos 58 anos, certo? Vividos, muito bem vividos. E também, né, para fazer companhia a Cristiano, de 4 filhas. Então, assim, é um acumulado de noites mal dormidas. E agora, com muita satisfação, eu posso dizer que a gente compartilha esse espaço. Eu também estou aqui com um fundo bastante diferenciado, certo? Atrás de mim, você vai ver um pano de chita, que é bastante comum nas festas juninas, sobretudo aqui no Nordeste. E ao meu lado também, um mosquiteiro, que está intimamente relacionado ao tema que eu vou trazer em poucos instantes. Então, é um prazer. E visto uma blusa preta, simples, sem manga, e é uma alegria estar aqui com vocês. Ai, que bom! Então, agora eu vou chamar a professora Claudiana Narzetti. Claudiana é professora adjunta no curso de Letras da Universidade do Estado do Amazonas. Também é docente do Programa de Pós-Graduação em Letras e Artes da UEA, o mestrado. É doutora em Linguística e Língua Portuguesa pela Unesp Araraquara, em 2012, mestre em Linguística e Língua Portuguesa pela Unesp, também de Araraquara, em 2008, e tem especialização em leitura e produção de textos pela Universidade Federal do Amazonas. Também possui graduação em Letras, Língua Portuguesa, pela Universidade Federal do Amazonas. A professora também tem experiência na área de letras, com ênfase na área de análise do discurso, linguística textual e ensino de língua portuguesa. Foi coordenadora de gestão de projetos educacionais no PIBID, UEA, de 2016 a 2018, e faz pesquisas na área da análise do discurso de linha francesa, em especial a história da constituição do campo e o diálogo com as ideias do círculo de Bakhtin
na área de ensino de língua portuguesa. Olá, professora! Olá, boa tarde, Maria Júlia, boa tarde aos colegas integrantes da mesa, boa tarde, Elaine, muito obrigada pelo convite, por estar aqui participando do evento, boa tarde aos participantes que estão assistindo ao evento de casa, também cumprimento aos intérpretes de Libras. Então, assim, mais uma vez, agradeço muito pelo convite, parabenizo também a Elaine e toda a equipe organizadora desse evento que está sendo muito, muito interessante, muito rico em debates, né? E espero que a tarde de hoje, né, também siga no mesmo ritmo das demais mesas. Então, fazendo a minha autodescrição, para aqueles que têm alguma dificuldade de visão, eu sou uma mulher, sou branca, bem branca, tenho cabelos loiros, olhos castanhos claros, estou vestindo uma blusa verde, uso óculos, e ao fundo aparece a minha estante com alguns livros meus, né, que eu estou no meu escritório. Então, acho que assim já dá para ter uma ideia de como eu sou. Obrigada e até logo. Agora, para compor a nossa mesa, também chamo a professora Mariana Peixoto. Mariana é professora adjunta do Instituto de Letras e Linguística da Universidade Federal de Uberlândia, onde coordena o Grupo de Estudos sobre Discurso, Interseccionalidade e Subjetividade. É graduada em Letras pela UFU, mestre e doutora em Linguística Aplicada pela Unicamp. Tem desenvolvido suas pesquisas no campo da linguística aplicada a partir da interface dos estudos do discurso da psicanálise freudo-lacaniana e do feminismo interseccional. Seus interesses de pesquisa têm se voltado para as intersecções identitárias de gênero, sexualidade, raça e classe social e suas relações com a linguagem. Olá, professora! Oi, Maria Júlia! Olá, Elaine! Olá, colegas! Bom, boa tarde, né, a todas, todos e todos que estão aí também nos assistindo pelo YouTube, né, pelo site do evento. Queria agradecer pelo convite mais uma vez, né, Elaine, a gente já conversou antes, queria agradecer pela oportunidade de estar aqui, parabenizar vocês duas, né, Elaine e Maria Júlia, pela realização desse evento, né, um evento muito potente, né, a gente tem visto mesas incríveis, né, com um debate muito importante que vem sendo feito, né, sobre formação de professores, então estou muito feliz por estar aqui, muito feliz por estar conhecendo também os novos colegas, né, Claudiana, Dirce, Cristiano, então tem tudo para ser uma tarde de muitas trocas. Em relação à minha descrição, eu sou uma mulher cisgênero branca, eu tenho cabelos curtos, com umas mechas, estou usando uma blusa laranja, uma regata, e atrás de mim tem alguns livros, estou no meu escritório também, assim como Claudiana. E é isso, bora lá. Agora eu passo a palavra para a professora Elaine, professora. Muito obrigada, Maria Júlia, agradeço a todos e vamos em frente, né? Passo então a palavra para o Cris Pavini, para o Cristiano Pavini, que vai nos enriquecer com as suas informações, com os seus dados. A palavra está contigo, Cris. Muito obrigado, professora. Boa tarde a todos e todas novamente. Na minha autodescrição, eu esqueci de me situar. Eu não estou no escritório justamente para não acordar meu filho, que finalmente teve agora uns minutinhos de sono. Bom, vou compartilhar minha tela com a apresentação que é voltada para desigualdades na educação. Todos vêm? Ou estão acompanhando? Eu vou trazer alguns elementos sobre desigualdade e seus impactos a partir de um recorte racial e socioeconômico de Ribeirão Preto, mas eu trago dados de Ribeirão Preto como uma amostra de um contexto que se repete por várias e várias cidades do país. Então, embora sejam dados locais, tratem ele adaptando-os à realidade em que vocês estão, já que este é um evento tão plural e diverso com participantes de todos os estados do país. Antes, vou fazer só uma introdução sobre os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. É o que nós chamamos de Agenda 2030. O Instituto, no qual eu sou superintendente, tem um pacto com a ONU para aplicação desses objetivos no contexto local,
São 17 objetivos que versam desde pobreza, saúde, igualdades, meio ambiente, enfim, para serem aplicados esses objetivos cumpridos até 2030. E entre esses objetivos, o de número 4, versa sobre educação. O resumo desse objetivo é uma educação inclusiva, equitativa e de qualidade, com promoção de oportunidades de aprendizagem ao longo da vida para todos e todas. Eu até ressaltei aqui o equitativa, porque esse é o foco da minha apresentação. O quão desigual é o cenário educacional nos municípios, de onde está essa desigualdade em diversos pontos. Primeiro, eu vou trazer aqui um gráfico com o IDEB de 2019 de Ribeirão Preto. Nós sabemos que o IDEB, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, tem as suas limitações, versa apenas sobre português, matemática e o fluxo escolar, então ele não é uma avaliação abrangente sobre o saber, mas é a avaliação que nós temos a nível nacional e a mais consolidada. Bom, em Ribeirão Preto, nos anos iniciais, eu trouxe essa apresentação. Acima, cada bolinha dessa apresentação representa uma escola. Acima, em laranja, são escolas da rede estadual de Ribeirão Preto. E abaixo, em azul, escolas da rede municipal, todas da rede pública, portanto. Quanto mais à direita, melhor foi o IDEB dela em 2019. Quanto mais à esquerda, menor foi o seu IDEB em 2019. O que eu quero ressaltar desse gráfico? Nós temos aqui três escolas que se destacam em uma rede e aqui uma escola que fica mais atrás na rede municipal. Vejam a diferença que há de avaliação entre as escolas, entre a melhor avaliada da rede estadual e as três que estão mais à esquerda e também na rede municipal. Então, muito se fala sobre desigualdade entre a rede particular e a rede pública. Mas é importante verificar também que na própria rede pública, seja no contexto municipal, seja no contexto da rede estadual, há também desigualdades. Isso fica ainda mais evidente de quando eu trago para os anos finais do IDEB, ou seja, até o nono ano. Então, a melhor escola do município, na rede municipal, está aqui sinalizada com a flechinha, com a menor avaliada, você tem uma diferença entre elas de mais de 100% da avaliação. E aí se pergunta, mas o que leva a essa desigualdade? É apenas a questão intraescolar, intramuros da escola? Nas pesquisas que eu fiz para fins desses diagnósticos para o Instituto, eu acompanhei muitos profissionais, entre eles o professor Marcelino, aqui da USP de Ribeirão Preto. E foi unânime, entre os diversos profissionais e diversos saberes que eu ouvi, que o extramuros, ele tem um impacto pelo menos de 50% no aprendizado do estudante. Então, você não pode considerar essa realidade apenas como sendo algo da escola, porque uma está tão bem avaliada e outra não tão bem avaliada. É necessário ir um olhar além apenas do contexto intramuros. Então, eu venho aqui com um outro recorte em que eu trago o nível socioeconômico. De onde que vem esses dados do nível socioeconômico? Na Prova Brasil, então, é aplicado um questionário, que é a Prova Brasil que depois dá até origem na mensuração da nota do IDEB, mas é aplicado um questionário, como vocês profissionais da educação sabem, em que tanto os alunos, os professores, os diretores versam algumas questões e a partir desse questionário é estipulado um nível socioeconômico da escola. Então, que pode ser maior ou menor esse nível. Aqui eu estou trazendo um gráfico sobre os anos iniciais na avaliação de português. O que eu vou mensurar aqui? Depois eu vou expandir esse gráfico. Aqui nós temos de 0 a 9 na parte de baixo. 0 é a retenção mínima de aprendizado. E 9 é a retenção máxima. Essa escala é o próprio MEC quem dá. Então, 0 a retenção mínima, até gradativamente até a 9, que é a retenção máxima. Aqui, esse gráfico tem barras. A barra em vermelho são os alunos que têm um nível socioeconômico de 1 a 1,5 salário mínimo a renda familiar.
em amarelo, de 1,5 a 3 salários mínimos, em azul, de 3 a 7 salários mínimos. Eu reduzi esse contexto para salários mínimos, mas esse nível socioeconômico versa sobre outras questões também. Então, presença de eletrodomésticos, acesso a bens culturais, enfim. Como que a gente interpreta esse gráfico? Eu vou depois isolar algumas variáveis. Então, no nível zero, de retenção mínima de aprendizado, entre os alunos com renda de 1 a 1,5 salário mínimo, nós temos pouco mais de 5% aqui na barra em vermelho, que ficaram nesse nível. De 1,5 a 3, pouco 2,5. Se a gente vai para outro lado, no nível 8 de retenção, quase máxima, a gente já vê que a barra em vermelha diminui e a em azul se sobrepõe às demais. Vou isolar aqui a variável em vermelho só para a gente entender. Então, a gente consegue ver aqui por esse gráfico que a proporção de alunos entre aqueles de renda de 1 a 1,5 salário mínimo familiar se concentra no nível de aprendizado 2, 3 e 4, numa escala que vai até 9. Então, não é uma retenção considerada ideal de aprendizado. Esses são todos dados oficiais aplicados na Prova Brasil de Ribeirão Preto, que eu isolei a partir de dados nacionais e trouxe apenas os de Ribeirão. Então, eu quero que vocês, se possível, se atentem nesse gráfico, porque eu vou trazer agora como fica a retenção para aqueles de renda de 3 a 7 salários mínimos em Ribeirão Preto. Renda de acordo com a renda familiar, né, daquela escola. Vejam como há um deslocamento para a direita desse nível de aprendizado. Então, novamente, aqui à esquerda, entre aqueles de renda de 1 a 1,5, e à direita de 3 a 7, que se concentra principalmente agora nas faixas 4, 5 e 6, e presença também nas 7, 8 e 9. Naqueles de 1 a 1,5, sequer havia presença de alunos com retenção máxima no indicador 9. Então, o que é possível extrair dessa análise? Que o nível socioeconômico tem, de fato, uma grande influência sobre o aprendizado da criança. Isso não é apenas a renda, é também a condição daquela família. Então, uma família com renda maior vai ter pais com um nível de escolaridade maior também, provavelmente, vai ter acesso a bens culturais como livros, filmes educativos, vai ao cinema, enfim, que alunos de um extrato econômico inferior não consegue ter, e tudo isso é impactado no aprendizado. Isso eu estava considerando os anos iniciais em português. Então, eu vou trazer agora para os anos finais em português. São dados de 4.400 alunos de Ribeirão Preto. Vejam agora como no zero de retenção de aprendizado chega a quase 30%, de acordo com os critérios, é claro, que o MEC estipula. Não, essa gradação de 0 a 9 não fui eu quem estipulei. Eu aproveitei os dados oficiais do MEC. Eu apenas estratifiquei de acordo com a renda pelo questionário da escola. Então, aqui fica evidente, inclusive quanto a evolução dos anos iniciais para os finais, que o nível socioeconômico, de fato, impacta naquele aprendizado. Então, esse foi o primeiro elemento que eu quis trazer, que é de Ribeirão, mas amplifiquem para os seus contextos, que o nível socioeconômico, de fato, tem um impacto no aprendizado. Agora, eu venho trazer um outro dado sobre desigualdade racial. Analisei 96 mil alunos do ensino fundamental e médio de Ribeirão Preto, divididos em quase 3.700 turmas de 210 escolas, tanto da rede pública quanto privada. O que eu quis mostrar com isso? Ribeirão Preto é uma cidade em que há majoritariamente pessoas brancas, numa proporção, vamos pôr, de 70% de brancos para 30% de negros, ou seja, pretos ou pardos. Considerando apenas os estudantes, nós temos uma faixa de 25% de estudantes declarados negros no ensino básico de Ribeirão Preto. O que se esperaria, então, se houvesse uma igualdade racial? Que houvesse uma equivalência entre a presença de negros na rede pública e privada e também de brancos na rede pública e privada. Não é o que a gente verifica. Se a gente for considerar a rede particular de Ribeirão Preto, 40%
Então, assim, 40% de todos os alunos brancos de Ribeirão Preto estão na rede particular. 4 em cada 10 estudam na rede particular, entre os brancos. Entre os negros, 1 em cada 10 estão na rede particular e 9 em cada 10 na rede pública. Então, nesse gráfico fica evidente como a presença dos negros na rede pública ela é hipernotificada em relação à presença na rede privada. Isso é um indicativo claro da desigualdade de renda existente de acordo com o contexto racial. Alunos de famílias negras, pela condição socioeconômica preponderante, acabam não tendo acesso à rede particular. E aqui não é uma defesa da rede particular, muito pelo contrário. É apenas uma necessidade de evidenciar os investimentos que são necessários para a rede pública, tendo em vista essa desigualdade existente na distribuição de seus alunos. Fica ainda mais evidente, vou pular aqui um gráfico, nessa imagem que eu trago. Cada bolinha dessa, novamente, é uma escola. Tanto faz se ela está mais à esquerda ou mais à direita nesse gráfico. O que importa é se ela está mais acima ou mais abaixo. Por quê? Esse percentual é o percentual de negros matriculados naquela escola. Então, quanto mais acima, maior o percentual de negros. Tem uma escola aqui em que 40% de todos os alunos daquela escola são negros. Então, vejam, aqui é apenas um recorte da rede particular de Ribeirão Preto. Se houvesse uma democracia racial, que eu estou amplificando o gráfico, essa aqui é a linha daqueles 25% que eu disse, porque 25% dos estudantes em Ribeirão Preto são negros. Se houvesse democracia racial, todas essas bolinhas, cada bolinha uma escola, estaria mais ou menos nessa linha aqui, porque então teria 25% de seus alunos negros e 75% brancos. Não é o que ocorre. A grande maioria das bolinhas, ou seja, das escolas, está abaixo desse nível. E lá embaixo, vocês podem verificar que não é que está próximo a zero, é zero. Tem 6 escolas da rede particular em Ribeirão Preto em que nenhum aluno declarado negro está matriculado. Eu digo declarado porque esses dados são do censo escolar. São dados oficiais do MEC, de acordo com as matrículas informadas pelas escolas para o Ministério da Educação. Então, essas 6 escolas informaram ao MEC que nenhum aluno negro estava matriculado em 2018 nelas em Ribeirão Preto. Então, imaginem, além da questão de segregação racial existente, a falta de diversidade que esses alunos estão tendo em não ter nenhum estudante de outra raça junto na convivência. Que tipo de formação que eles vão ter em questão de pluralidade nesse sentido. E agora, esse outro gráfico eu trago da rede pública. Então, aqui rede particular, é importante analisar essa transição. Então, aqui é rede particular. Vejam como todas as escolas estão abaixo praticamente dos 30%. Agora eu vou passar para a rede pública. Cada bolinha vai ser uma escola da rede pública. Vejam como esse gráfico vai subir. Como de fato subiu. Aqui está a faixa dos 25%. Então, a grande maioria dessas escolas tem mais negros do que o que seria assim, a presença deles na sociedade. Por quê? Justamente porque há uma hiper... uma presença maior na rede pública em razão dessa desigualdade socioeconômica. Isso fica aqui, como eu disse, da segregação existente, fica evidente quando a gente separa por turmas. Até então, aquelas bolinhas eram escolas. Agora eu trouxe para turma. Então, porque a mesma escola tem mais de um ano, né, do 1 ao 9º ano, por exemplo, e cada ano pode ter mais de uma turma. Na rede privada, considerando apenas ensino fundamental em Ribeirão Preto, são 1.162 turmas. Dessas, 459 não tinham negros matriculados. Então, salas de aula sem a presença de nenhum negro. 6 escolas não tinham nenhum negro em todo o seu contexto. Mas, considerando turmas, são 459 em Ribeirão Preto. Se a gente vai para a rede pública, são 4 turmas apenas sem negros entre as 1.867. Então,
promover essa igualdade racial é essencial se a gente quiser pensar num ensino, de fato, equitativo. E também plural, em que você possa ter acesso às diversidades. Por fim, e esse é o último recorte que eu trago, antes que puxem minha orelha aqui extrapolando o tempo, é uma desigualdade também socioeconômica, agora com base em dados do Enem. Bom, eu verifiquei dados de 15 mil inscritos praticamente no Enem de 2018. Novamente, são dados oficiais que eu extraí do Ministério da Educação, a partir do INEP. Peguei os dados de todos os inscritos no Enem no Brasil, filtrei apenas os de Ribeirão Preto, 14.600 na prova de 2018. Esse é um gráfico em que eu mostro, eu fiz um recorte da presença ou não de computador na casa daquele inscrito e de acordo com onde ele estudou. Então, vamos por partes aqui. Focar o olhar nessa primeira barra, à esquerda. É o percentual de alunos, são os alunos que estudaram apenas em escola pública. Em vermelho, é o percentual daqueles que declararam que não possuem computadores. Então, 30% de todos os alunos que prestaram o Enem em Ribeirão Preto, em 2018, e estudaram apenas em escola pública, não tinham computador. 3 em cada 10 não tinham computador, apesar de tentando fazer o Enem. Um percentual de 70%, de 60% afirmou que tinha um equipamento apenas, e apenas 10% afirmaram que tinha 2 ou mais computadores em casa. Vamos agora para a última barra, essa à direita. São os alunos que declararam na inscrição do Enem que estudaram sempre em escola particular e sem necessidade de bolsa. Vejam como a barra em vermelho, que são aqueles que não têm computador, fica lá embaixo, menos de 5%. Já a barra dos que têm 2 ou mais computadores vai para 50%. Então, num contexto pandêmico em que a grande maioria dos estudantes foi privada de ter o contato na sala de aula e privada por uma medida acertada de política pública, inclusive em razão da pandemia, mas que foram jogados para o ensino remoto e não possuíam computador. Aqui é o contexto do ensino médio, majoritariamente, porque são os dados do Enem. Novamente, eu fiz um recorte, agora racial, com esses dados. Então, aqui estão todas as redes, pública e privada. Cada barra aqui representa apenas um recorte racial. Entre os pretos que prestaram o Enem em Ribeirão Preto, em 2018, independentemente da rede, mas nós verificamos lá atrás que eles estão principalmente na rede pública, 37% disseram que não tem computador em casa, 54% disseram que tem apenas um computador, e 9% 2 ou mais. Vamos agora para os brancos. A proporção entre os pardos é semelhante. Já entre os brancos, 30% tem 2 ou mais computadores, 53% um, pelo menos, e só 17% não tem computador. Então vejam como essa desigualdade ela é presente tanto no recorte de rede, sei lá, particular ou rede pública, e também nesse recorte racial. E por fim, aqui eu trouxe um recorte a nível de escola, sem fazer juízo de valor sobre a escola. É só para a gente ver como essa desigualdade é gritante de acordo com a unidade e o seu nível de alunos. Então, em Ribeirão Preto, a FAP é uma escola de excelência do ensino médio. De todos os 113 estudantes que prestaram o Enem em 2018, só um declarou que não tinha computador. O COC, que é outra escola de excelência aqui de Ribeirão Preto, 234 alunos disseram que tinham computador e 15 não tinham. Muito provavelmente disseram isso porque talvez tivesse notebook e o questionário vem sobre a presença de computador. Então podem ter feito algo, declaração confusa. Já na Otoniel Mota, que é uma escola também muito tradicional de Ribeirão Preto, mas da rede estadual, portanto pública, a gente vê que a barra vermelha e azul quase se equivalem. Então, há mais alunos que possuem computador, mas 100 alunos disseram que não possuem. Já na Diva Tarlac, que também é da rede pública, praticamente é 50% a 50%. 32 alunos disseram que
não tinham computador e 37 disseram que tinham. E vejam também como na Divatar lá, menos alunos prestaram o Enem em relação às outras. Talvez até pela desmotivação que tem, pelo seu nível socioeconômico e pelo seu desestímulo, de acordo com o que julgam que aprenderam, de prestar o Exame Nacional do Ensino Médio para acessar a universidade. Bom, agora eu vou trazer outro recorte e prometo que este é o último, ainda com os dados do Enem. E lembrando que é um recorte de Ribeirão Preto, mas, como eu disse, ele se resvala, acredito, todas as localidades, pelo menos do estado de São Paulo, e essa aqui, em especial, é um retrato nacional. Bom, de todos os alunos que prestaram o Enem, aqueles 13 mil, alguns alunos prestaram não necessariamente enquanto estavam no ensino médio, podem ter prestado um ano depois, dois anos depois, três depois, enfim. Eu fiz um recorte só daqueles que estavam ainda no ensino médio, 6.800 alunos. O que ocorre? Desses 7 mil alunos, praticamente, 28% disseram que vivem em casas com 5 ou mais pessoas. Então, 30% praticamente disseram, na minha casa tem 5 ou mais pessoas. Já na rede particular, isso cai pela metade. Só 14% disseram que tem mais de 6 integrantes na casa. O que isso mostra? Que, além do computador, você tem casas com uma coabitação excessiva. Muitas pessoas na mesma casa, na rede pública. E temos aqui um contexto ainda mais gritante, quando a gente vê a estrutura da casa. Isso tudo com base no questionário do Enem. Quando o aluno faz a inscrição, ele anota lá a presença de computador, presença de eletrodoméstico, quantas pessoas moram na casa, enfim. Tem um questionário que diz quantos quartos tem na sua residência. Vejam só, 400 alunos da rede pública de Ribeirão Preto que prestaram o Enem em 2018 disseram que tem 5 ou mais pessoas na casa, mas apenas 2 quartos para dormir. Então, ele provavelmente, prestando o Enem, tendo que estudar, teve que dividir o quarto com pelo menos 3 pessoas. Na verdade, ele mais 2. E, mais grave ainda, quase 200 estudantes disseram que tinha apenas 1 dormitório na casa. Então, ele tinha que compartilhar aquele dormitório com pais e irmãos. Então, vamos trazer isso para o nosso contexto do ensino que exige o acesso ao ensino superior. Não dá condições para isso. A pandemia agravou isso, sobretudo. Então, vamos pegar esse aluno que tem um nível socioeconômico baixo, estudando na rede pública, e não é um demérito da rede pública, é apenas pelas desigualdades, pelo baixo investimento que existe no ensino público em relação ao particular. Então, estudando na rede pública, sem computador em casa e tendo que dividir o quarto com pais, irmãos, numa casa em que vivem mais de 5 pessoas. Então, esse é o estudante que vai prestar o Enem junto a um que mora numa casa com quarto próprio, com vários computadores, com nível socioeconômico alto, e que provavelmente vai ter acesso ao ensino superior, enquanto esse outro não vai ter. Por fim, vou voltar aqui então para os 17 objetivos da ONU. Então, educação de qualidade é um deles, mas tem outro objetivo, que é o de número 10, que trata das reduções das desigualdades. Eles se entrelaçam. A gente não vai conseguir encontrar e alcançar a educação de qualidade se essas desigualdades aqui expostas, que são uma gota no oceano de todas as que existem no cenário educacional, se essas desigualdades, então, não forem... O ideal é que sejam extinguidas, mas ao menos reduzidas elas precisam ser. Eu agradeço pelo espaço da apresentação. Esses dados eles estão também no Ribeirão 2030, que é o instituto no qual eu trabalho, e também no Farolete, que é o portal de jornalismo independente que eu conduzo. Esse é meu e-mail abaixo, e agora eu fico ansioso para aprender com as colegas nesta mesa de tanta excelência. Obrigado pelo espaço concedido. Muito obrigada, Cris. Eu quero dizer que estou impactada, profundamente impactada com esses dados que você trouxe. Ficam evidentes, gritam, né, as desigualdades entre escola pública e escola privada, as desigualdades raciais, e que bom que você terminou falando, né, que a nossa luta, o nosso papel
é também de lidar, de trabalhar com a questão das desigualdades sociais, mostrando, dizendo, esclarecendo, propagando, né, que se faz presente neste país. Por isso que a educação é política, né? Não apenas poética ou pedagógica, né? Ela é política. Sigamos. Muito obrigada, Cris. Sigamos agora com a querida Dirce. Obrigada pela oportunidade. Elaine, desde o início, não é? Essa programação, eu vou falar de um lugar comum, não é? Os elogios durante essa semana têm sido torrenciais, não é? E eu quero me juntar a eles. Uma organização impecável, convidados muito queridos, muito afetuosos e muito capazes nas suas áreas de ciência e ensino. Muito obrigada por poder estar aqui, não é? E esse agradecimento vem em nome do GEPAD, que é o nosso grupo de pesquisas em análise do discurso da UPE de Pernambuco, e alguns dos nossos queridos já estão aí chegando junto no chat. Mas vamos lá, não vou demorar nisso. Se possível, colocar o slide, por gentileza. Muito bem, obrigada. Esse título é um título que eu já quis provocá-los, não é? Para mostrar desde que lugar eu estou falando aqui. Minha prática de docência vem do Nordeste do Brasil. Então, se aqueles dados que vocês viram há pouco, que o Cristiano trouxe com tanta propriedade sobre Ribeirão Preto, já nos impactaram, eu fiquei imaginando aqui o que seria, não é, um levantamento das respostas dos nossos alunos aqui nordestinos com relação ao Enem e também, não é, as condições socioeconômicas dos alunos e dos professores. Cristiano, fica aí um convite para você estender esse levantamento maravilhoso. Não poderia ter sido um preâmbulo melhor para o que eu vou trazer agora, certo? Eu falo de dois lugares, especialmente, eu falo do ensino em licenciatura, em ensino de língua portuguesa, mas é o terreno das licenciaturas em geral, certo? E também do Prof. Letras, que é um outro laboratório maravilhoso para que se conheça a relação entre professores e alunos em salas de aula hoje, não é? Então, eu fico muito agradecida pela oportunidade de ser professora na UPE, de ser professora e pesquisadora no GEPAD, e também por ser professora dentro da situação do Prof. Letras. Porque eu sei que alguns de vocês vêm do Prof. Letras, então estamos todos muito familiarizados com o que eu vou trazer aqui, eu acredito, nessas poucas palavras. Bem, o primeiro slide, por gentileza, ele vai dizer o seguinte: qual é o objetivo, não é, dessa nossa fala? Primeiro, o que não é objetivo aqui é trazer uma verdade absoluta sobre esse tema, porque o olhar da análise do discurso é um olhar que problematiza, é um olhar que abre, é um olhar que desnaturaliza alguns lugares de leitura, não é, do real. Então, eu digo agora que o objetivo meu, simplesmente, hoje, é refletir sobre como, não é? Como o processo de interpelação ideológica sobre o ser docente, o ser professor, tem funcionado durante a pandemia e a sua reverberação nos sentimentos e nos corpos docentes. Temos falado muito de corpo, né, nas outras falas, nos outros dias, mas eu vou trazer o corpo docente agora e o corpo discente, de certa maneira, num processo de adoecimento. Pode passar ao próximo. E alguém pode se perguntar, e desde quando a análise do discurso trata de sentimentos? Bom, aí eu me provoquei, não é? Eu me provoquei e cheguei a uma conclusão que você pode concordar ou não, que sentimentos não deixam de ser respostas materiais, físicas ou emocionais as interpelações do discurso do outro, ou seja, esse outro ideológico, né, esse outro que nos interpela. E por processo de interpelação, a gente pode entender. Eu sei que os que estão aqui hoje à tarde
em pouco número são analistas do discurso e em grande número são professores e estudantes. Pois interpelação é esse chamamento, não é? A que nós tomemos uma posição e assumamos uma opinião diante do que quer que seja, certo? O próximo slide vai mostrar a você que para levantar essa questão e esse questionamento entre os discursos sobre ser professor, o se ser professor está no masculino, porque eu me refiro ao ser, certo? A essa entidade chamada professor. Então, para tanto, eu mobilizo, ainda que eu não traga, não vou trazer conceitos teóricos, mas não deixam de estar em funcionamento, por exemplo, os princípios das formações discursivas, imaginárias, o interdiscurso, o papel da ideologia, da interpelação ideológica, do assujeitamento e das tomadas de posição do sujeito. E o assujeitamento, eu tomo a liberdade de agora em diante de chamar de ensujeitamento, para que fique mais fácil entender que quando nós somos interpelados ideologicamente, por exemplo, a sermos professores, nós assumimos um lugar de ser professor e dizemos sim a umas demandas, dizemos não a outras demandas, ou seja, nós somos chamados a nos tornarmos sujeitos dos nossos discursos, e a esse processo eu tomo a liberdade, né, parafraseando aqui Althusser, de dizer ensujeitamento, você se ensujeita. E por último, que deveria ser o número 3, está com 4 ali, nós temos também, nessa nossa apresentação, que evocar alguns elementos da história da educação, da história da docência e também do papel do trabalho docente no campo do trabalho, no geral. Para isso, eu vou trazer umas pequenas pinceladas que eu peguei em algumas reportagens dos anos 2020, 2021, e uma outra fala que não vem de reportagens, certo? Próximo, por gentileza. Então, a primeira, eu vou trazer para vocês 4 manchetes de jornal, tá? 4 manchetes de jornais. E nessas manchetes eu gostaria que você já começasse a se perguntar quais são as interpelações para o ser professor aqui? O que, que se espera do ser professor? Qual é a postura que o ser professor tomou durante a pandemia? Nessas 4 manchetes que eu vou colocar agora, a primeira delas diz o seguinte, e é recente, não é? De agosto de 2021. Sem vacinas, professores decretam greve sanitária no Pará. Ou seja, 3 dias depois de iniciar as aulas, os professores decidiram, não vamos ficar em sala de aula enquanto todos não estiverem vacinados. Interpelação ideológica e a resposta dos professores. Que resposta foi essa? Pense e avalie. Próxima manchete vem de um outro lugar. Essa aqui vem de bem pertinho de mim aqui, não é? Em Pernambuco, Camaragibe. Professor vai à casa de estudantes sem acesso à internet para entregar tarefas. Vocês não imaginam como é ladeirosa essa região que esse professor está subindo de bicicleta. E aqui do lado direito você vai poder ver que lá em cima diz o seguinte, que Arthur Cabral, 29 anos, nesse dia buscou no guarda-roupa, desculpe, no guarda-roupa, uma camiseta que trouxesse um dizer bastante especial. Lute como um professor. E mais abaixo você vai ver que, não, desculpe, na mesma manchete, por gentileza, que Arthur, que é professor de ciências, ele pega tarefas de várias disciplinas, coloca em envelopes amarelos, certo? E sobe os morros e ladeiras dessa cidade aí para entregar de bicicleta, de casa em casa, para 20 estudantes do ensino fundamental as suas tarefas. Por quê? Porque o acesso à internet desses alunos é precário, certo? Reverberam aqui, não é, as palavras do professor Cristiano, há pouquinho. Qual é a atitude,
qual é a resposta que o professor, que o ser, não esse professor empírico, o Arthur, que essa entidade chamada professor assumiu nessa manchete aqui. Eu aposto que no seu estado, não é? Onde quer que você esteja agora, choveram reportagens parecidas com essa, de professores que tiraram, não é? Às vezes, da própria casa, materiais, papéis, imprimiram, fizeram apostilas, foram de casa em casa, caminharam léguas, quilômetros, para encontrar os alunos no meio rural, em outras situações de dificuldade de tecnologia, e supriram essas dificuldades com o seu esforço. Próxima manchete, por gentileza, a próxima notícia nos vai trazer uma outra perspectiva de resposta. Pressão por volta às aulas sem segurança aumenta riscos à saúde mental dos professores. Ora, do lado direito vai dizer, não é? Que a saúde mental, durante a pandemia, foi reconhecida como um adoecimento em massa nas escolas. E veja bem o que diz aquela parte azul e vermelha ali. Mostrou que a pandemia estava associada ao surgimento de crises, principalmente entre as professoras, mulheres negras, educadoras do ensino fundamental e moradoras de regiões periféricas. Aqui nós temos alguns grupos mais vulneráveis, não é? E que o adoecimento em massa está ligado também as condições de raça, as condições socioeconômicas de certos grupos e de gênero. Qual foi, então, agora, a resposta à interpelação ideológica do trabalho remoto durante a pandemia? Nós estamos vendo, em uma após outra, nessas manchetes de jornais, não é, que estão disponíveis na internet, respostas diferenciadas. Eu não sei se vocês começam a perceber. Na primeira, nós vimos os professores se negando a permanecer em sala de aula e voltar ao ensino remoto pelas condições sanitárias. Na segunda, nós vimos um professor enfrentando todas as adversidades e as condições para ir à casa dos estudantes e entregar as disciplinas, as atividades, não só da sua disciplina, mas de outras também. E vimos agora o adoecimento. Próxima, por favor. E nessa nós temos uma cobrança. Nós temos a seguinte cobrança. Diretores pedem ao governo que cubra os custos dos docentes com o ensino à distância. Do lado direito, você vai ver o seguinte, certo? Lá em cima, que diz que é preciso imputar um valor que cubra os gastos com eletricidade, internet e mesmo com avarias nos equipamentos, certo? É injusto que sejam os professores a acarretar com estas despesas. Nas empresas, esse custo é suportado pela entidade patronal, defendeu Filinto Lima, que é uma das vozes dessa reportagem. Então, qual é o tipo de demanda dos professores? Essa também é uma resposta à interpelação ideológica durante a pandemia. Vejam que quatro diferentes maneiras aqui de se reportar respostas do professorado às pressões ideológicas do ensino remoto na pandemia. E agora vamos para uma conversa de WhatsApp. Essa conversa de WhatsApp é um dos meus grupos de professores, então eu botei arquivo pessoal. Olha o que disse um colega. Porque havia saído na imprensa uma reportagem parecida com essa que passou agora, de que alguns estavam recebendo um incentivo econômico para os custos com tecnologia e energia. Aí ele diz o seguinte... talvez é por isso que a gente não esteja nas pesquisas sobre comorbidades, fora dos dados, sobre grupos de risco, não cogitados para receber algum tipo de auxílio, como, por exemplo, equipamento adequado, internet, gasto de luz,
bem menos para receber aumento salarial, né? Às vezes cansa, viu? Ah, se cansa. Quem já não participou dessas conversas, né? E aí a resposta, tens razão. O que nos prejudica, preste atenção, é essa visão de que magistério é sacerdócio, é trabalho e precisamos ser bem remunerados. Pois era melhor ser pastor, estava rico já. O que disse o outro. KKK. Com isso aí, com essa próxima, a gente termina essa sequência de corpos de análise, não é? Que, claro que eu não vou analisar todos, eu só estou provocando a vocês uma pergunta. De que diferentes maneiras o professorado respondeu à interpelação ideológica de você é professor, você é professora, haja como tal, durante a pandemia? Essa professora de história também tem uma queixa, ela diz o seguinte, eles, quer dizer, não é? A Secretaria de Educação do estado dela, tem tentado nos convencer de que nós somos protagonistas nesse processo. Aí esse mas fui eu que botei, tá? Como analista do discurso. Tem muita risada, piada e meme a esse respeito, inclusive. Aí continua a observação da professora, mas eu quero chamar agora o sentimento contraditório que essa fala nos traz. O lugar de protagonistas? Você é professora. Você é que vai dar aula e vai enfrentar as dificuldades. Ok? E depois a queixa. Que isso é uma piada, não é? Porque se não fosse, nosso papel não estaria servindo de matéria-prima para tanto meme, tanta piada, tanto humorista ganhando dinheiro em cima das nossas mazelas durante a pandemia. Não é verdade? Veja bem. Próximo. E agora eu quero... Só trouxe uma dessas tantas, né, ilustrações que tentam captar o conjunto de interpelações a que os professores e professoras estão sujeitos durante a pandemia. Vocês percebem aí? As interpelações do Estado, não é? Enquanto secretaria ou Ministério de Educação, em que te cobram o lugar de professor durante a pandemia, dos alunos que precisam estudar e não podem ter sua vida escolar atrasada, da família que compartilha o mesmo lugar que você agora trabalha, porque muita gente teve que provar que estava trabalhando durante a pandemia para a sua própria família, não é? E para as demandas de ser pai, de ser mãe de aluno e aluna de escolas, e agora fazer as tarefas juntos, e por aí vai. Quero, nesse último bloco da minha participação, depois de mostrar essas provocações para vocês, em termos de interpelações ideológicas, as quais nós, e também os lugares que os professores escolheram, certo? Entre aspas, esse escolheram, ele é para problematizar, o que nós chamaríamos tomadas de posição do sujeito dentro da análise do discurso, certo? Somos interpelados pelo sujeito universal dessas diferentes formações discursivas, e temos que tomar uma decisão. Somos relativamente autônomos nas nossas respostas, mas não estamos livres de responder. Essa é a questão a qual eu gostaria de chegar agora nesse último bloco. Que memórias, certo? Vieram à tona durante a pandemia com mais força. Eu gostaria de compartilhar com vocês. Vocês podem discordar, mas eu gostaria que vocês colocassem atenção e depois podem discutir comigo e trazer novas memórias. Próximo slide vai mostrar a vocês que nós vamos para o interdiscurso. Vamos visitar essas memórias agora no interdiscurso. Tudo o que já foi dito sobre a docência, tudo o que já foi dito sobre a escola, tudo o que já foi dito sobre ser
estudante, mas nessa minha fala eu estou priorizando os professores, certo? Nesse momento, funciona na nossa mente, ok? E tudo que já foi dito e esquecido, segundo a nossa teoria. Próximo, por gentileza, primeira memória, eu recortei lá da minha tese, de 2016. Visitei um pouquinho esse lugar do dom e da missão, que vocês conhecem muito bem. Quem já não ouviu, não é? Se não, todo dia do professor você escuta isso. O dom e a missão de ser professor. E eu gostaria, só rapidamente, pelo nosso tempo, de chamar a atenção de um outro elemento desse quadro. Ora, dom e missão não passam pela formação docente, certo? Dom e missão tem a ver muito mais com um chamado, com uma tarefa sublime, com um chamado divino, com algo inato, com algo com que você nasce com aquele amor pela educação, amor pelas pessoas. Então, durante a pandemia, nós tivemos várias reportagens com professores que escolheram responder às interpelações ideológicas durante a pandemia com amor, e o amor as sustentou em várias ocasiões. Por amor, nós abrimos nossa casa, nós compartilhamos aqueles dois cômodos que alguns de nós, professores, ainda têm, não é? Nas suas casas, dois cômodos com mais de 5 pessoas, e ali colocamos a escola, certo? Com a precariedade da tecnologia, mas pensamos no nosso aluno mais do que tudo. Por amor à educação e por amor ao nosso aluno, é que nós nos viramos do avesso durante a pandemia, nos superamos, certo? Nos capacitamos com o amor, porque não tínhamos nem a tecnologia e nem o treinamento suficiente. E respondemos à interpelação ideológica com essa tomada de posição. Nós ensujeitamos dentro do discurso do dom e da missão. Próximo slide vai trazer uma outra coisa que me chamou a atenção durante a pandemia. Quem já estudou a história da educação sabe que a escola surgiu não para todos. A escola é para poucos. Na antiga Grécia e na antiga Roma, nós tivemos essa distinção entre o ócio digno, ou seja, a escola era chamada lugar do ócio digno. O que é ócio? Ócio não é ficar de perna para o ar fazendo nada. Ócio é poder se dedicar a pensamentos elevados, a assuntos elevados. Poder pensar na guerra, poder pensar nas riquezas, poder pensar no aumento do reino, no aumento do império, no aumento na extensão do seu poder. Ócio era poder se dedicar às questões elevadas do espírito. Por isso que as primeiras escolas eram um pequeno grupo de pessoas orientadas por filósofos, depois por preceptores, certo? A escola não era o lugar para quem tinha que se ocupar do dia a dia, de comer, de sair para providenciar o seu alimento. Não era um lugar para quem tinha que lutar por sua sobrevivência. A escola não era para todos. Havia uma desigualdade cultural enraizada e totalmente assumida pelas antigas sociedades grega, né, e romana. Então, o ócio e o negócio. O negócio surgiu como uma negação do ócio no seu original latino. Então, durante a pandemia, em vários momentos, nós tivemos falas que apontaram que a escola não é lugar para todos, a universidade não é um lugar para todos. Fui procurar isso lá no baú
do interdiscurso. Próxima, por gentileza, e já estou correndo com os meus minutos. Essa aqui é uma fala que vai recordar como é que os primeiros professores assalariados surgiram na sociedade romana. Sociedade romana, quando passou a ter uma nova classe econômica dos comerciantes, que podiam pagar para que os seus filhos tivessem uma educação básica, que antes lhes era negado, pagavam certas pessoas para serem seus professores. E que professores eram estes, gente? O texto vai dizer que eram pessoas que tinham caído em ruína econômica, que precisavam de alguma renda e que abriam um negócio para ensinar esses grupos dos filhos dos comerciantes. Vejam comigo, o texto diz: artesão como qualquer outro, o professor primário era um antigo escravo, um velho soldado ou um proprietário arruinado que alugava um estreito compartimento chamado pérgola e abria ali a sua loja de instrução. Pérgola, nesse caso aqui, é um puxadinho na Rua do Comércio, é um toldo, é uma tenda, onde ali embaixo ele vai fazer o seu negócio de ensinar. Como as instalações davam para a rua, ou seja, estavam na rua, todos os ruídos chegavam até a escola. E para que a semelhança com os outros negócios da redondeza, né, fosse completa, as primeiras escolas que se abriam em Roma se instalaram no Fórum, ou seja, entre as 1.001 tendas do mercado. Isso lembrou alguma coisa a vocês? Um lugar onde todos os ruídos interferiam na sala de aula? A campainha, o gato, o cachorro, as crianças chorando, certo? Alguém falando alto, a novela que a pessoa não quis abrir mão durante a sua aula e muitas outras coisas influenciando na sua pérgola. Anota esse nome. Eu fui olhar o que era pérgola, próxima, por gentileza, no dicionário latino e fiquei mais triste ainda. Pérgola, ou pérgole aqui, né? Construção saliente, balcão, varanda, lançada para fora da parede, latada, ramada, escola, oficina, sala de leitura, observatório de astronomia, quarto de meretriz. Eu fiquei muito chocada, porque quantos de nós, professores, eu falo agora os professores da minha região, especialmente do meio rural, tiveram que dar aula nos seus quartos, próximo aos seus mosquiteiros, com uma parede atrás, descascada, em frente à cozinha, muitos com a panela de pressão ligada. Isso me lembrou a pérgola. Próxima, por gentileza. E para que nós terminemos de verdade, eu diria o seguinte. Pode continuar o slide. Que essas demandas durante a pandemia, quando olhadas nessa situação de interpelação ideológica e necessidade de dar uma resposta, eu vou ler para ir mais rápido, ao processo de interpelação e ensujeitamento docente, certo? Dentro das condições de produção do ensino remoto da pandemia, esse sujeito docente é convocado a se posicionar. Ele não é livre para não responder às demandas da ideologia. Ele é parcialmente, não é? Livre, entre aspas, a gente sabe dentro da teoria qual é a liberdade que nós estamos falando, para se posicionar, mas não de se posicionar. Então, nós visibilizamos as condições socioeconômicas da classe docente, que de certa maneira voltou à pérgola agora. Também nós visibilizamos as condições socioeconômicas dos estudantes, ainda que meu assunto aqui não seja estudante, em uma atualização velada da escola como lugar do ócio digno, para quem pode. Mais ainda, por gentileza, próximo.
também se acham visibilizadas, certo, as tensões ideológicas entre duas posições antagônicas aqui, entre exercer o amor, o dom, que tudo suporta, tudo supera altruisticamente. E, por outro lado, a posição exigir a capacidade, condições materiais, condições tecnológicas, condições sanitárias e pedagógicas para fazer frente ao trabalho docente durante a pandemia. Misturar essas duas coisas parece que foi difícil. E eu coloquei uma terceira resposta, que foi o adoecimento. Então, eu gostaria de compartilhar com vocês esses slides e provocando. Terá sido adoecimento físico e mental? Eu fiz pesquisa em sala de aula com meus alunos. Quantos aqui foram para um psiquiatra? Muitos. Quantos professores em licença médica por razões de problemas mentais, físicos ou ambos? Terá sido o adoecimento mais uma resposta à interpelação ideológica durante a pandemia? E com isso eu encerrando mesmo, por favor, é o meu grata pela atenção e logo abaixo algumas sugestões de leitura, certo? E aqui também, por último, o endereço do nosso grupo. O grupo GEPAD está de portas abertas para continuar esta e outras interlocuções, tá? Foi uma honra. Obrigada, Elaine. Obrigada aos tradutores de Libras também. Dirce, eu saí do impacto de uma situação impactada e agora estou muito, muito emocionada e imagino e pressuponho que o nosso público, os professores, os estudantes, né, os amigos queridos também estejam. Eu já li muito, eu tenho lido muito, né, muitos trabalhos científicos sobre a pandemia, trazendo as questões da pandemia, mas eu ainda não havia escutado, não havia lido, né, porque é uma leitura que a gente faz aqui também, alguém falar com tanta sensibilidade, com tanta delicadeza e com profundidade ao mesmo tempo sobre as vivências, as experiências dos professores. Dirce, que contribuição maravilhosa. Eu até anotei o nome da menina aqui, ela se chama Andressa Raimundo, não sei se a Andressa ainda está aí, a Andressa disse assim, fala perfeita, né? Perfeita mesmo. Perfeita, porque extremamente corajosa, né, de trazer todos esses pontos, todas essas questões que estamos vivenciando em diferentes níveis de ensino. Tá? Não vou me estender, porque nós temos outros amigos para chamar, mas o seu trabalho é lindo, é emocionante, é necessário, Dirce. Receba um abraço nosso, o meu abraço, meus agradecimentos mais uma vez. Ah, e agora eu entendo, porque quando eu entrei lá no Instagram, que eu conheci o grupo de vocês, por meio da Mariane, só tinha lá Dirce maravilhosa, Dirce maravilhosa, Dirce maravilhosa. Agora eu entendo, né? Porque Dirce maravilhosa, maravilhosa mesmo, Dirce. Obrigada, querida. Obrigada a você. Obrigada, vamos em frente, vamos em frente. Agora, então, né, eu passo a palavra para a querida Mariana Peixoto, querida por muitos motivos. Em primeiro lugar, ela é de uma inteligência brilhante, brilhante, vocês vão ver aí, uma menina jovem, bem jovem, uma produção acadêmica requintadíssima, ela vai trazer aqui, e querida, porque eu a tenho dentro do meu coração, por isso que eu a convidei. Sem mais delongas, sem tomar o tempo de ninguém, a palavra está com você, querida Mariana.
Obrigada, Elaine, pela apresentação. Você também é uma querida, você está no meu coração, você sabe disso. Bom, queria agradecer também a Fabi, né, pela interpretação aqui. Se eu estiver falando muito rápido, vocês me falam aqui no chat. E se vocês ouvirem os miadinhos, é porque eu tenho uma gatinha, então às vezes ela aparece, tá? É a Pandora. Bom, então eu estou realmente muito feliz, né, de dar continuidade à nossa conversa, porque vocês vão ver que a minha fala, ela conversa bastante com o que os meus colegas, né, vêm debatendo. E, Lê, você está com os meus slides aí, que eu preciso deles para a gente continuar o nosso papo. Bora lá, então. Bom, hoje eu trouxe uma discussão sobre o novo normal na educação brasileira, mídia, subjetivação e necropolítica em tempos pandêmicos. O objetivo dessa minha fala, você pode passar, Lê, para o próximo slide, é discutir os modos como a educação vem sendo representada na mídia brasileira durante a pandemia. Vocês vão ver que, assim como a Dirce, eu vou trazer algumas reportagens, né, que discutem a educação, e eu vou trazer também provocações, né, para a gente pensar como a educação vem sendo representada nos últimos tempos. Pode passar, por favor. O corpus que eu decidi trabalhar consiste, então, em matérias que foram veiculadas no programa de TV Fantástico, né, da Rede Globo, cujo tema foi Educação em Pandemia, e o período, né, o qual eu pesquisei essas reportagens foi de março de 2020 a março de 2021. Pode passar, Lênia. Assim como a disse, eu trabalho com análise de discurso franco-brasileira, parto, né, daqueles conceitos que ela já trouxe, mas eu queria sublinhar dois conceitos essenciais para a minha apresentação de hoje. O primeiro deles é o de neoliberalismo, né? Então, eu parto do pressuposto de que o neoliberalismo, ele é uma racionalidade que engendra modos de governar e de governar a si mesmo, né, a partir de uma acepção foucaultiana, pautados em um princípio da concorrência que toma a empresa enquanto modelo de subjetivação. Daí, esses autores, Dardot e Laval, eles têm uma obra muito interessante, acho que nós, professores, né, acho que a gente devia muito se debruçar, em que eles justamente discorrem sobre o funcionamento do neoliberalismo, que se chama A Nova Razão do Mundo, e foi publicado em 2016, vocês vão ver depois as referências. Por que eu acho que é interessante? Porque conversa sobretudo com aquilo que a Dirce vem falando e que a gente vai ver nas reportagens, né? Que nós, professores, também nós somos interpelados a ocupar esse lugar também do professor SA, né? Daquele que tem que funcionar como empresa, e a gente vem vendo, sobretudo na mídia, como isso está forte, né? Que a gente tem que assumir as responsabilidades, a gente tem que comprar câmera, microfone, né? E a gente vê como de fato esse modelo de subjetivação está aí, né? Mais do que uma mera política econômica, né? Entendo que o neoliberalismo, ele também produz e faz operar formas de sofrimento psíquico, né? Tal qual foi, como foi debatido pelos professores Safatli, Silva Júnior e Duncker, numa obra que foi publicada no ano passado, que se materializam nas mais diversas práticas discursivas, dentre elas a educacional. Outro conceito muito importante é o de necropolítica, né? A gente vem vendo esse conceito ser debatido, né, desde o ano passado, que é um conceito que foi elaborado pelo filósofo camaronês Achille Mbembe, né? Para o Mbembe, ele entende que a noção de biopoder, né, que foi elaborada pelo Foucault, ela é insuficiente para dar conta das formas contemporâneas de submissão da vida ao poder da morte. Para o autor, o funcionamento das formas contemporâneas de governamentalidade, né, de governar, não se sustentariam simplesmente em um deixar viver ou morrer, mas numa política de morte, né? E eu acho que, se, né, como a gente vem acompanhando aí no noticiário, sobretudo nessa semana, a gente tem visto isso no Brasil, enfim, com muita tristeza e horror, né? Essa política de fazer morrer, né? Então, quero já deixar esses dois conceitos aí para quando a gente for discutir as reportagens, tá bom? Pode passar, Lê. Outra expressão que a gente vem ouvindo, assim, bastante, é essa história do novo normal, né? E aí, para hoje, eu queria, então, que a gente pensasse, né, quais são os efeitos de sentido desse tal novo normal na educação, né, no contexto educacional.
A gente vê que esse novo normal e o discurso em torno da inovação, eles parecem estar imbricados, pelo menos assim na minha leitura, não sei se vocês veem dessa maneira. Enfim, apesar dos pesares, os professores têm que inovar, né? Os alunos tiveram que inovar, a gente vê isso muito na mídia, e não só na mídia, às vezes até nas nossas próprias falas, né? A gente vê que a gente também está imbuído disso e a gente acaba reproduzindo isso, né? Se a gente dá uma olhadinha na definição de inovação, né, é muito curioso que a gente vai encontrar, né, sei lá, a ação ou efeito de inovar, realizar algo novo que nunca havia sido feito antes, produzir novidades, inovou a casa, uma empresa que está sempre inovando. Mas nesse estudo, eu tomo, então, essa noção de novo normal, né, como uma tecnologia de poder e uma tecnologia de si, que nos coloca justamente a serviço dessa ideologia neoliberal, né? Que é o que a gente vai ver se materializando nessas sequências discursivas que eu trago. Lê, pode passar, por favor. Para a nossa conversa de hoje, eu escolhi discutir três reportagens que foram veiculadas, então, no Fantástico, né? Uma em novembro do ano passado, cujo título é Covid e Educação. Especialistas falam das consequências dos meses sem aulas presenciais. A segunda foi veiculada em outubro, com o título Mulheres Fantásticas, especial do Dia dos Professores, homenageia duas educadoras. E a terceira, agora deste ano, foi veiculada em março, cujo título é Jovem sobe no alto de árvore para melhorar sinal de internet e assistir aulas no Pará. Pode passar, Lê. O que eu decidi fazer? Eu vou fazer uma breve descrição das reportagens aqui, vou fazer alguns comentários, né? O ideal seria se a gente conseguisse assistir, mas como não é possível, vou fazer uma descrição e trazendo as minhas impressões para vocês, depois espero ouvi-los aí. Então, nessa reportagem, Covid e Educação, especialistas falam das consequências dos meses sem aulas presenciais. É uma reportagem que tem uma duração de 10 minutos e 52 segundos, mais ou menos. Ela começa com umas entrevistas que foram feitas com famílias, né? Foram três famílias entrevistadas, uma do Morro do Alemão, em que eles entrevistam uma mãe, cujos filhos estudam na rede pública. Depois entrevistaram uma família de Salvador, uma mãe que tem um filho único, que estuda na rede privada, e depois um pai que tem um filho que estuda na rede federal, no Colégio Pedro II, no Rio de Janeiro, né? A partir desses relatos, a gente pode depreender aqui, enfim, a partir dos relatos, a gente vê que os pais dizem, pelo menos a única mãe que diz que o ensino remoto estaria funcionando é a mãe que tem um filho que estuda na rede privada, né? Daí, na sequência, a gente tem alguns entrevistados. O primeiro deles foi o diretor do Sindicato dos Estabelecimentos de Ensino do Rio de Janeiro. O diretor, ele defendia a volta às aulas, dizendo que não teria nenhum perigo, né, para alunos e professores. E depois, o diretor do Sindicato dos Professores do município do Rio de Janeiro também é ouvido, e ele, enfim, traz, né, todos os riscos, né, ele traz alguns dados, assim, em relação à volta às aulas sem a vacinação. Lembrando que, na época que essa notícia foi veiculada, a gente não tinha nenhuma expectativa ainda de vacina, né? E aí, por fim, eles trazem dois especialistas em educação. E a escolha, né, do programa foi de ouvir a presidente do Instituto Reúna. Não sei se todo mundo aqui está familiarizado com esse instituto, mas é um instituto que, de acordo com, né, o próprio site, eles têm trabalhado em prol da implementação da BNCC nas escolas do Brasil. E o segundo especialista ouvido foi o diretor executivo da Fundação Lemã. Não sei também se todo mundo está familiarizado com a Fundação Lemã, mas ela é uma fundação voltada, né, para a educação, mas que é sustentada por um conglomerado de várias empresas, dentre elas vários bancos, né? Pode passar, Lei. E aí, para essa reportagem, eu trago essa sequência discursiva aqui para a gente pensar, né? Quando vão entrevistar, então, os especialistas, né, o que o Fantástico chama de os especialistas da educação, né, o que o diretor executivo da Alemã diz? Tem protocolo para abrir academia, tem protocolo para abrir shopping, mas não tem protocolo para abrir escola. É um absurdo, porque a gente está dizendo que no Brasil a educação é a última prioridade.
O que me chama a atenção, assim, no primeiro momento, é que ao colocar escola, academia e shopping, né, como instituições que teriam o mesmo funcionamento, a gente vê que escola passa a ocupar a faixa de significação de empresa, né, que uma escola, então, teria que ter um funcionamento de empresa. Então, já que essas empresas, né, academia e shopping, voltaram a funcionar, por que não as escolas, né? Daí, já ao final da reportagem, a repórter pergunta para a presidente do Instituto Reúna se nós, no Brasil, estaríamos preparados para voltar às aulas, mas num tom, assim, de dúvida, né? Aí a presidente do Instituto Reúna responde: eu confio muito que nós temos professores muito preparados para ajudar. Estou muito impressionado com o que eu vi no Brasil inteiro. Esses professores não desistiram dos seus alunos. Vamos confiar nesses professores. E eu trago justamente essa fala para a gente desconfiar, né, desse eu confio, né? Então, deixo aqui uma pergunta, né? Por que que é preciso dizer eu confio? Esses professores não desistiram dos seus alunos. Vamos confiar nesses professores, né? Então, o questionamento que fica é por quê? Para que dizer isso, né? Preciso confiar. Vamos passar para a próxima, por favor, para o próximo slide. Daí, nessa segunda reportagem, uma reportagem, né, voltada para os dias dos professores, eles fazem uma homenagem à Amanda Álvaro Alberto, que foi responsável pela implementação da merenda escolar no Brasil, e a Adriana Alves, que é uma professora da rede básica da comunidade ribeirinha de Manaus. Daí eles mostram as imagens da Adriana Alves indo até a escola de barco, né, trazem um relato da Adriana sobre duas perdas: ela perdeu o irmão, perdeu a mãe, né? E depois mostra os alunos da Adriana que assistem aulas na varanda da casa da merendeira da escola, né? E aí eles mostram os alunos indo até a casa da merendeira, e ela usa uma TV que é dela para poder transmitir os vídeos dos colegas, dos professores, né, dessa escola. E aí, ao final da reportagem, mostra a Adriana distribuindo presentes para os dias da para o dia da criança. E ela conta que ela sempre faz uma rifa, salvo engano, né, para poder, enfim, dar os presentes para as crianças e tudo mais. Então, essa é uma visão geral, assim, dessa reportagem. Aí a sequência... Pode baixar, por favor, Lê. Aí a sequência discursiva que eu trago para a gente pensar é no momento em que, na reportagem, você tem... o momento em que a repórter pergunta assim para a Adriana, tá, que é essa professora que trabalha numa escola da Zona Ribeirinha. E assim, então ela diz, né, por tudo que você fez, né, todos esses esforços seus, ela diz, em função desses esforços, né, você não perdeu nenhum aluno. Nenhum aluno desistiu ou abandonou a escola, né? Aí a professora responde: nenhum aluno meu ficou fora, até da escola mesmo, porque eles vão buscar as atividades. Aí a repórter. Depois, já para os 8 minutos e 32. Quando você deixa a escola, quando você sai da escola, que você olha e está lá a tua escola, a tua comunidade ribeirinha, que você cuida tanto, o que é que te passa internamente? Aí a professora responde: me passa, assim, um sentimento de estar fazendo as coisas um pouco pela metade. Falta esse aconchego, falta o abraço do meu aluno, falta o olhar. Eles me olhando e falando para mim: professora, bom dia. Eu sei que tudo isso vai passar, que nós vamos voltar. Nós vamos estar em sala de aula, todo mundo protegido. Chamou a minha atenção aqui nesse momento da reportagem, eu trouxe para a gente trocar umas ideias, é o funcionamento desse verbo perder, né? O que eu achei curioso é que, assim, é uma professora que é de Manaus, né? E a gente acompanhou tudo que aconteceu em Manaus. E em nenhum momento da reportagem o verbo perder está relacionado à pandemia, às vidas que foram perdidas, né? E aí esse perder, ele acopla a essa função de professor, né? Então ela teria essa responsabilidade ainda de não perder aluno. Então olha só como ela é uma super professora, né? Apesar dos pesares, ela ainda não perdeu nenhum aluno, né? E aí a repórter ainda traz, né, a partir dos pronomes possessivos, né? A tua escola, a tua comunidade, né? E aí a professora ainda responde que, apesar de todos esses esforços, ela ainda sente que não é suficiente, né? Que ela ainda fez as coisas pela metade. E aí, para finalizar, eu trago a terceira reportagem. Leice, pode descer, por favor. Cujo título é: jovem sobe no alto de árvore para melhorar sinal de internet e assistir aulas no Pará.
Essa é uma reportagem que finalizou o programa do Fantástico nesse dia. Assim, os repórteres, acho que é a Poliana Bricha, né? Eles, enfim, terminaram o programa e falaram: ah, agora a gente vai trazer a história do Arthur, né? Então, essa é uma reportagem que é curtinha, tem uns 5 minutinhos, e conta a história do Arthur, que é um aluno da rede pública de Alenquer, no Pará. Ele é aluno do ensino médio e mora na zona rural. Com o ensino remoto, ele passou a assistir aula em cima de uma árvore, porque descobriu que era o único lugar em que ele conseguia acesso à internet. E aí a reportagem mostra que ele tem que subir num banquinho que ele construiu, e aí fica com o celular, né, num galho assim alto da árvore, e conta a história dele, dizendo que ele passa a manhã estudando e à tarde ele ajuda o pai na lavoura. Né? Pode descer, Lê, por favor. Daí, o que me chamou a atenção aqui nessa reportagem? O momento em que o repórter vai anunciar a reportagem, né, ele diz assim: a gente vai encerrar o programa com uma história de resistência diante das dificuldades impostas pela pandemia. Um rapaz de 15 anos improvisou um cantinho de estudos do alto de uma árvore para não perder aulas online. Boa noite, um abraço social, um abraço pessoal. E aí eles trazem a reportagem, né? E lá pelos 4 minutos e 20, eles entrevistam o professor do Arthur. E aí ele diz o seguinte, né, se referindo ao Arthur: então eu não vou ficar parado esperando tudo acontecer. Eu vou lá e vou mudar a minha realidade. O Arthur é um aluno incrível. E aí termina a reportagem, né? Pode passar, Lê. E aí, o que eu, né, ao propor, então, essa discussão acerca do funcionamento do discurso da inovação na educação em termos pandêmicos, então, eu tentei deslocar os sentidos dos significantes novo normal, né, inovação, comumente associados no discurso educacional às tecnologias digitais, de modo a pensá-los enquanto uma tecnologia ou uma técnica que instrumentaliza os indivíduos na reprodução da ideologia vigente, no caso, a ideologia neoliberal. A gente vê que a educação ela vem sendo representada dessa maneira na mídia, né? Então, ao se representar a escola a partir da mesma faixa de significação de empresa também, a gente vê que seus agentes, profissionais de educação, alunos e famílias, passam a fazer parte de um contrato social que se dá exatamente por uma via comercial, em que temos a empresa escola, que oferece um serviço ao seu cliente família. Em meio a isso, temos também a figura do professor, que ao ser colocado, e ao se colocar como o único responsável pelo processo de ensino-aprendizagem, aponta para uma representação de uma empresa isolada. Então, a gente tem o professor S.A., para parafrasear o Você S.A. daquela obra que eu tinha mencionado anteriormente, de Dardot e Laval. O que também foi possível verificar na reportagem do aluno que subia na árvore para que pudesse estudar, reforçando ainda o mito da meritocracia comumente propalado pela ideologia neoliberal, né? Aquela ideia de que se você quiser, se você se esforçar bastante, você chega lá, né? Então, a gente vê que o que tem de novo, né, nisso, né? A gente vê isso muito antes da pandemia, mas a gente vê que com a pandemia a meritocracia, né, esse discurso da meritocracia, ele vem tomando cada vez mais força, né? Então, e eu achei muito curioso, né, o fato de, em nenhum momento nessas reportagens, o programa sequer falar do papel do Estado, né? Então, esse aluno, ele não tem que subir nessa árvore, né? Em nenhum momento eles falaram, por exemplo, do risco que esse aluno estava correndo subindo na árvore, né? Eles trazem, assim, e é muito curiosa, assim, a sonoplastia utilizada, né, como se fosse uma história super romantizada, né, o aluno subindo na árvore e correndo atrás do seu conhecimento, né, enfim. E pode passar, Lê. E aí, para finalizar, né, no que concerne a necropolítica na educação, eu chamo a atenção para as considerações do Mambembe quanto às especificidades geopolíticas do funcionamento da política de morte, bem como seu endereçamento a determinados corpos. Ao deslocar o conceito para compreender o contexto educacional brasileiro, eu quero com isso sublinhar justamente os momentos em que as reportagens sequer mencionam os riscos de morte para professores e alunos, bem como pensar os lugares e os corpos que os entrevistados ocupam. Curiosamente, todas essas histórias, né, esses personagens que são trazidos pelo Fantástico são de pessoas não brancas,
né, pertencentes a classes sociais não privilegiadas, né? Então, a gente vê essa política de morte funcionando, né, e funcionando muito bem. O único momento em que se fala em perda em uma das reportagens é para se falar da evasão, né? E, curiosamente, o sujeito que perde é a professora, né? Que tem que ser essa empresa que ainda assim tem que administrar a perda desses alunos durante uma pandemia, né? É isso que eu tinha para a gente conversar hoje, né? E fico aí no aguardo do nosso bate-papo. E agradeço mais uma vez. Parabéns, Mariana. Fiz muitas anotações aqui. Essa discussão, né, tão bem feita por você, tão delicada, tão refinada, né, desse professor S.A. E é interessante dizer, né, que essa ideologia ela está tão presente, né, que eu escuto muitos professores, Mariana, se cobrando. Né, eu tenho que ser o professor empreendedor. Né, e numa relação dessa, numa situação dessa, nessas condições de produção, o Estado vai se eximindo de suas responsabilidades. E a ideologia, muitas vezes, né, nos deixa, porque naturaliza sentidos, você sabe disso, ela vai nos impedindo de estranhar os sentidos, né, de estranhar o que está sendo dito, o que está sendo trazido. Né? Eu tenho certeza que poucas pessoas, né, neste país perceberam a visão romantizada que foi dada, né? E quase aí um conto de fadas, tá? Do menino que sobe na árvore para ter acesso à internet. Né? Uhum. As suas discussões são muito pertinentes, nos provocam, nos instigam, né? Nos fazem pensar, né, que há muito, muito, muito para se fazer, e agora... Né? E agora, porque a escola como empresa, né, é a sala de aula dentro da casa do professor, como bem disse a Dirce, que eu não vou retomar, né? E tudo isso sendo assim naturalizado. Né? Como ficou naturalizado, só vou dar um exemplo e já chamo a Claudiana. Né? Muitos professores... terem que cuidar dos alunos, né, para além do horário das aulas, por exemplo, a aula termina, estou falando do ensino presencial, né, no final da tarde, às 17h, às 17h30, né, principalmente nas escolas privadas, professores ou monitores ou estagiários têm que ficar lá até as 19, 20 horas, né, porque o pai ou a mãe se atrasou. Tá? Então, isso é uma ponta de um fragmento, isso que eu estou dizendo. Sim, Mariana, o novo normal está muito bem problematizado, a necropolítica, só a necropolítica daria, né, uma palestra inteira, mas você conseguiu, você nos instigou, eu estou profundamente instigada por meio de uma fala clara, calma, né, e profunda. Tá? Muitíssimo obrigada, Mariane, muitíssimo obrigada. Eu que agradeço. E você é muito bem-vinda em todas as situações, nos futuros eventos. O pessoal está falando aqui que já está pedindo o quarto ciclo, né, o próximo ciclo. Vocês sabem, tá, o querido público aqui presente, que sempre quando terminamos um evento, nós enviamos cartas, né, de agradecimento às pessoas, né, aos convidados, aos palestrantes, aos conferencistas, sempre fazemos isso. Só que dessa vez vai uma carta de agradecimento e já vai um convite para voltar novamente, porque tem que ser explorado tudo isso que vocês estão trazendo. Olha, quero dizer ainda para o nosso público que eu estou vendo assim poucos comentários. Deixem seus comentários. Quem ainda não se inscreveu aqui no YouTube, né, na página do Gepale, se inscreva.
quem poderia ir lá na página do Gepale, no Instagram, dar uma olhadinha, dar uma espiadinha, ver se gosta de algo. Tem muita coisa bacana lá na nossa página. Quem quiser ir lá na minha página também, eu coloco minhas frases, meus pensamentos e muitas reflexões. E depois da fala dessas três feras, dessas pessoas maravilhosas, desses pesquisadores incríveis, o Gepale tem a honra de receber a Claudiana Narzetti. Seja bem-vinda, Claudiana, que está lá em Manaus, hein, pessoal? Lá em Manaus, ela vai contar para vocês, tá? Muitíssimo obrigada, Claudiana, pelo aceite. Você também é uma pesquisadora incrível da análise de discurso, com propósitos científicos muito sérios e um exemplo de excelência em análise de discurso. Eu vou ficar quietinha agora e passar a palavra para a Claudiana. Vocês vão amar, tenho certeza disso. Obrigada, Elaine, pela acolhida, pelo convite. Né? Muito feliz de estar participando aqui desse evento maravilhoso, como eu disse no começo. Eu cumprimento mais uma vez, né, os participantes, que eu não sei se todos já estavam lá no começo, então cumprimento mais uma vez a todos. Vou pedir para a Mariane passar os meus slides, se ela puder abrir aqui para mim, para a gente começar a fala. Então, diferentemente, né, das duas colegas que me antecederam, e talvez um pouco mais próximo do primeiro colega, o Cristiano, vou falar de um tema um pouco mais, da longa temporalidade, né? Não tão atual, né? Não sei se é a melhor palavra, como a pandemia. Né? Então, a minha fala tem como título: Escola como aparelho ideológico de Estado, ensino de língua, norma culta, ideologia e resistência. Então, tema um pouquinho mais aí da longa temporalidade que nos toca a todos nós, professores. E eu vejo que aqui temos professores de diversos níveis participando do evento, né? Então, é um tema que toca desde o professor da educação infantil até o professor do ensino superior, mas não apenas os professores, também os pedagogos, porque todos nós, como foi dito por uma outra palestrante numa outra mesa, né, palestra do evento, a escola é um ambiente alfabetizador, né? A escola é um ambiente, a escola como um todo é um ambiente do letramento, do trabalho com o ensino da língua, não só o professor de língua portuguesa, né? Então, acho que esse tema, assim, ele toca muito a todos nós aqui. Pode passar o próximo. Então, assim, análise do discurso francesa, né, que é a teoria a partir da qual eu pesquiso, né, ela propõe, postula que os discursos e as práticas de um determinado sujeito concreto expressam ideologias, né? Algumas ideologias. E que os discursos e as práticas desse sujeito concreto não são individuais, né? Mas são coletivos, são sociais, né? Como bem mostrou a Mariana na fala dela há pouco, né? Então, os discursos que circulam ali nas reportagens que ela cita não são exclusivos daqueles repórteres, não é? Ou daquelas pessoas envolvidas com instituições de ensino, mas eles são coletivos, eles são produzidos por diversas pessoas, né? Interpeladas por algumas ideologias. Próximo slide. E aí, essa concepção de ideologia que está presente, né, na análise do discurso, ela foi elaborada pelo Louis Althusser, seguindo os clássicos do marxismo e, principalmente, claro, Marx e Lenin, né? Então, para o Althusser, há diversas ideologias circulando na sociedade e sustentando os nossos discursos e as nossas práticas, né? Então, todos os nossos discursos e práticas são sustentados, são embasados em alguma ideologia, né? Então, todas as classes e grupos sociais produzem ideologias ou podem produzi-las, bem como são afetados por elas. Então, não é apenas a classe dominante que pode produzir ideologias para impor às classes dominadas, né, numa relação instrumental com a ideologia. Todas as classes podem produzir ideologias,
e de fato produzem, né? E todas as classes são afetadas. Então, a classe dominante, ela também é afetada pelas ideologias, seus discursos, suas práticas, de forma inconsciente, né? No entanto, a diferença é que as ideologias dominantes são as ideologias da classe dominante, né? Então, o que nos leva, o que talvez levou os antigos teóricos do marxismo a achar que a ideologia era exclusiva da classe dominante, né? Na verdade, as ideologias dominantes são as da classe dominante. Então, elas atuam na dominação de uma classe sobre as outras. Então, por meio das ideologias, a classe dominante consegue dominar, consegue se manter dominante sobre as outras classes. Então, ao lado da dominação econômica, né, existe essa dominação ideológica, que faz muito, que tem muitos efeitos, né, nessa dominação. Na sua reflexão sobre a ideologia, o Althusser vai, então, propor o conceito de aparelhos ideológicos de Estado, inclusive para explicar o modo como a classe dominante consegue disseminar sua ideologia na sociedade, né? Então, nessa sua teorização, o Althusser diz que as ideologias da classe dominante são diariamente disseminadas nos aparelhos ideológicos de Estado, no caso, igreja, família, imprensa, esportes e escola, né? E é por isso que a ideologia da classe dominante é dominante na sociedade, porque ela é disseminada diariamente nos diferentes aparelhos ideológicos que são instituições privadas ou públicas, né? E aí ele propõe que nas sociedades capitalistas, a escola é o principal aparelho ideológico de Estado, né? O que acontece, né? Por que a escola é o principal aparelho ideológico de Estado? As crianças e adolescentes e jovens passam 4, 5 horas, 5 dias na semana na escola, né, recebendo um conjunto de conteúdos, de valores, de rituais, de práticas, de gestos, dos quais, pode passar o próximo slide, dos quais estão, digamos assim, embutidos, né, as ideologias, diversas ideologias, mas em especial a ideologia da classe dominante, né? Então, nos conteúdos que nossos alunos, né, estudam na escola, né, esses conteúdos nunca vêm sozinhos, digamos assim, não são apenas conhecimentos científicos da matemática, das ciências, da história, da geografia, da literatura, técnicos, né? não são só conhecimentos científicos, técnicos que nós recebemos na escola, mas eles vêm acompanhados de esses conteúdos trabalhados, vêm acompanhados de uma valoração, eles vêm elaborados a partir de uma certa perspectiva de classe, que é da classe dominante, né? E além disso também, as ideologias da classe dominante são disseminadas nas escolas, não só nos conteúdos, mas nas práticas e rituais da própria escola, né? Então, por exemplo, no fazer fila ao entrar na sala, no organizar as salas de aula em carteiras, em fileiras, né? Ou então, por exemplo, quando organizamos uma sala de aula fazendo um círculo, né? Há ideologias que sustentam essas nossas opções, né? Os rituais impressos na escola. Por exemplo, também fazer a hora cívica na escola e os alunos cantarem o hino do Brasil, né, ou o hino do seu estado, enfim, são essas diversas práticas e rituais que também materializam, que também expressam a ideologia da classe dominante, né? Então, nós vamos recebendo e sendo subjetivados, né, tornados sujeitos, somos interpelados a todo momento pela ideologia da classe dominante, desses saberes, valores, gestos, práticas e rituais que recebemos na escola. Pode passar o próximo. Mas aí, o que o Althusser, né, também mostra para a gente sobre os aparelhos ideológicos de Estado? Ele nos mostra que os aparelhos ideológicos de Estado não são o lugar da dominação perfeita, tranquila, da ideologia da classe dominante, né? Os aparelhos ideológicos de Estado oferecem também as possibilidades de resistência, né, de luta e de transformação, no sentido de uma superação ou de uma ruptura com a ideologia da classe dominante.
acontece que no interior dos aparelhos ideológicos de Estado há sempre essa possibilidade da resistência, né? É, nessas relações que são tecidas no interior dos aparelhos ideológicos, né, podem ocorrer as resistências em aceitar, em se submeter, mesmo que livremente pensando, né, a essas ideologias que recebemos, né? Então, os AIE, eles são o lugar, né, e o objeto da luta de classes também. Pode passar o próximo slide. Né? Então, o que acontece mais recentemente? Bom, o Althusser formulou a teoria dele ali nos anos 60, 70, na França. Né? De lá para cá, o que a gente percebe? Um grande desenvolvimento das ciências sociais, então, história, geografia, até mesmo a psicologia, antropologia, diversas ciências sociais, que se desenvolveram a partir de uma base teórica marxista. Então, portanto, fazendo uma renovação de conteúdos e conhecimentos, uma outra forma de contar a história, uma outra forma de ver a história, de ver os acontecimentos passados, ou de entender o espaço que nós habitamos, as relações sociais, né? Então, um desenvolvimento renovador das ciências sociais aconteceu a partir de um embasamento em teorias marxistas e até mais recentemente em outras teorias não necessariamente marxistas, mas que implicaram uma renovação dos conteúdos e conhecimentos produzidos no interior das ciências sociais, que são, claro, ensinadas na escola, né? Também, o que se nota recentemente é uma ascensão e o fortalecimento de movimentos sociais, né? Então, os movimentos sociais diversos, movimentos de lutas dos direitos das minorias, em especial, então, mulheres, pessoas com deficiência, negros, enfim, né, os mais diversos grupos que são concebidos como minorias, né? Então, houve essa ascensão, esse fortalecimento dos movimentos sociais. Então, são dois fatores que eu acho importantes para que a gente possa entender que são dois fatores que permitiram a produção de ideologias das classes dominadas, né, rompendo com as ideologias da classe dominante. Vou fazer só um pequeno parêntese aqui. Como o Althusser propõe, as classes dominadas, qualquer classe, né, pode produzir ideologias. As classes produzem ideologias, porque faz parte, né, do funcionamento social mesmo, a produção, a construção de ideologias, de representações que são ideológicas, né? No entanto, na maioria dos casos, as ideologias das classes dominadas não conseguem romper com os quadros das ideologias da classe dominante, né? Então, são ideologias que sempre pensam a partir daquela referência do ponto de vista da classe dominante, já que a ideologia está disseminada na nossa sociedade, a gente tem essa dificuldade de romper com ela, né? E, por outro lado, as ideologias das classes dominadas têm essa dificuldade de se impor, né, no bom sentido da palavra, não no sentido ruim da palavra, de se disseminar mesmo nos aparelhos ideológicos por causa daquela luta, né? No entanto, esses dois fatores que eu citei, uma renovação das ciências sociais e a ascensão e fortalecimento dos movimentos sociais, acho que permitiram um início de uma produção de ideologias das classes dominadas numa certa ruptura com as ideologias da classe dominante, né? Próximo slide, por favor. Permitindo, então, que as escolas se tornassem um espaço para produção, circulação e fortalecimento dessas ideologias das classes dominadas. E aqui eu digo muito mais na escola pública, certo? Então, a minha fala, ela está pensando muito mais na realidade da escola pública. Vejam que um conjunto de conhecimentos, de discussões, de temas começaram a fazer parte da escola muito recentemente. Então, a diversidade sexual, até mesmo a própria educação sexual, mas discussões como diversidade diversas, né? Perdão pela repetição. Não só sexual, mas de diversas outras, né? São discussões que chegaram na escola, a inclusão, né? Enfim. E então permitiram que as escolas, de fato, começassem a atuar mais
no sentido aí de um espaço maior para produção, circulação e fortalecimento das ideologias das classes dominadas, representando, portanto, o seu lugar na sociedade, os seus interesses na estrutura da sociedade. Eu vejo como um outro fator, um outro indício de que isso aconteceu nas escolas, né? Então, ou seja, a escola deixando de ser esse lugar onde a ideologia da classe dominante impera tão bem, né, que ela começou a encontrar muito mais resistência, muito mais disputa, eu vejo como um indício disso o aparecimento do movimento como escola sem partido, né, que é um movimento de resistência a essa transformação que a escola vem sofrendo, né. Então, não pode mais fazer doutrinação na escola, né, que é um modo como a ideologia conservadora, a ideologia da classe dominante, vai combater essa tentativa de aparecimento de outras ideologias em ruptura com ela, né? Então, eu vejo o Escola Sem Partido aí como um desses indícios desse caminho que a escola foi tomando, né? Pode passar para o próximo slide. E aí, nesse quadro que eu acabei de descrever, é que eu quero situar um pouco e refletir sobre uma questão do ensino da língua portuguesa na escola, né? É um ponto, né, que eu quero trazer sobre o ensino da língua portuguesa, porque a gente tem assuntos muitos, né, quando fala do ensino da língua na escola. Então, como a gente pode pensar as diretrizes do ensino de língua portuguesa na escola, em especial o ensino da norma culta da língua, nesse quadro teórico que eu acabei de explicar, né? Então, como é que a gente vai trabalhar, ensinar, né, a norma culta da língua a partir desse quadro? Essa é uma questão que sempre aparece para mim quando eu dou minhas aulas de análise do discurso, né, e falo aí sobre a teoria do Oxé, e que a gente debate muito, né, ou na graduação ou lá na pós-graduação, porque nossos alunos, né, são todos, quase todos, professores da escola pública, né? Pode passar. Próximo slide. Aí, muito bem. Então, os estudantes, né, da escola, e em especial da escola pública, e aí pensando na escola urbana de periferia, mesmo na escola rural, na escola do campo, na escola ribeirinha, né? Então, os estudantes, eles chegam à escola com pouco ou nenhum domínio da norma culta e também do registro formal, tanto na modalidade escrita quanto na modalidade falada da língua, né? Então, eles trazem mesmo o domínio da norma popular e dos registros mais informais e familiares, né? Pode passar o próximo slide. Partindo dessa realidade, né, o que as diretrizes do ensino de língua portuguesa apresentam para a gente, e entre essas diretrizes, os parâmetros curriculares nacionais e também a BNCC, Base Nacional Comum Curricular, o que elas estabelecem é que um dos objetivos do ensino de língua portuguesa é ensinar a norma culta da língua, ao lado dos outros objetivos da questão do desenvolvimento da leitura, etc., né, que nós todos já conhecemos muito bem. Mas um dos objetivos é, de fato, ensinar a norma culta da língua para esses nossos alunos que não a dominam, nem na modalidade escrita, nem na modalidade oral, né? A justificativa, digamos assim, né, para se estabelecer esse objetivo é que o domínio da norma culta da língua é uma condição para o exercício da cidadania, né? Já que queremos uma escola que favoreça, que ofereça boas condições para que o aluno possa exercer sua cidadania, né? Pode ir para o próximo, por favor, né? Então, mas qual é o problema aí nessa questão, né? Seria uma justificativa muito importante. Então, vamos ensinar, sim, a norma culta da língua, porque ela é uma das condições necessárias para o exercício da cidadania e para a emancipação desse aluno que chega para a gente na escola. Muito bem, mas qual seria um problema nessa questão? Vamos lá. A norma culta da língua é a língua da classe dominante, tá? Ela traz em si os valores e as ideologias da classe dominante, né? Não é à toa que ela chega a ser confundida com a língua, com letra maiúscula. Então, no discurso que vocês vão encontrar na mídia, por exemplo, ou nos lugares, assim, no cotidiano, é que quando alguém fala errado, e esse errado seria falar conforme a norma popular,
né, ou uma norma menos urbana, né, isso não seria o português, né, isso não é falar português, de modo que apenas a norma culta urbana é considerada como a língua portuguesa, o restante é não língua, né, é a negação da língua. Então, por exemplo, então, nos textos literários e não literários que são trazidos para leitura, interpretação e debate na escola, né, que são trazidos principalmente no livro didático, e que são escritos, na sua maioria, na norma culta da língua, né, estão ali impregnadas as ideologias da classe dominante. Né? Então, o ensino da norma culta da língua acaba sendo uma forma de disseminação e fortalecimento dessa ideologia. Né? Então, isso que eu vejo aí um problema mais abaixo ainda, né? Menos na superfície, né, do que a gente tem costumado discutir. Próximo, por favor. Muito bem. Então, uma saída possível que a gente tem comentado, né, que a gente lê muito nos textos que refletem sobre isso, nos debates que a gente assiste. Então, uma saída possível seria questionar esses conteúdos, né, junto aos alunos, quando a gente está fazendo a leitura dos textos, a interpretação, o debate e tudo mais, seria questionar os valores, por exemplo, que estão impressos naqueles textos, né, apresentar uma outra visão, né, de mundo, enfim, não é? Talvez não tão preconceituosa, não tão neoliberal, não tão, né, como a gente viu na fala da Mariana, enfim, ou como a gente viu na fala da professora Dirce, né? Então, e apresentar uma outra visão, né, a perspectiva das classes dominadas ou dos grupos sociais dominados, enfim, né? Mas sempre usando a norma culta, né? Sempre usando a norma culta e sempre estimulando o aluno a dominá-la cada vez mais, né? E aí, nesse mesmo sentido, apresentar ao aluno a norma culta como a adequada a essas situações sociais mais formais, mais institucionalizadas, né? E trabalhar sempre as variedades linguísticas na perspectiva de uma concepção de língua como variada, variável e histórica, como algo não congelado no tempo, né? E aí trabalhar não mais com os conceitos de erro, como antes, né, imperava, mas com o conceito de adequação. Então, a gente tem uma norma linguística, ou uma variedade linguística mais adequada a uma situação e uma outra norma linguística mais adequada a outra situação. E o aluno deveria ser, então, o poliglota na própria língua, em que ele vai saber muito bem em que situação ele vai usar uma norma, ou seja, a norma culta, ou em que situação ele vai usar a norma popular ou um registro mais informal. Pode passar. Próximo slide, por favor. E aí, no entanto, um problema permanece, né? Ainda para a gente refletir. Quando a gente supõe a norma culta como a mais adequada, né? A gente acaba assumindo indiretamente que a norma popular, ela é inadequada ou até mesmo, talvez, inferior, né? Porque que a norma culta que é adequada para as situações sociais mais institucionalizadas, para as situações de interação social mais formais, mais institucionalizadas, para uma entrevista de emprego, para um debate na escola ou na universidade, não é? O que que ela é adequada e a norma popular não é? Mesmo nesse conceito de adequação, eu vejo que talvez esteja impregnado ali ainda uma valoração de inferioridade à norma popular, né? Então, quando a gente está pensando nessa questão, em termos de adequação e inadequação, não permanecemos, então, ainda nos quadros da ideologia dominante? Então, quando elaboramos os parâmetros curriculares nacionais, né, a partir de um conjunto de pesquisadores, de estudiosos, de uma perspectiva mais atual no campo da linguística, dos estudos literários, dos estudos discursivos, ainda assim, apesar de todos os avanços que nós propusemos ali, será que ainda não permanecemos, de algum modo, nos quadros da ideologia dominante ao considerar a norma culta ainda a mais adequada ou como a adequada a essas situações, né? E a outra como não adequada, né? Como o aluno pode se sentir... como ele vai
conceber inconscientemente, mesmo que seja inconscientemente, o modo como ele fala, né? A língua que ele traz de casa, do berço, né? Quando ele entende que a língua que ele fala é inadequada para essas situações mais formais, que seriam situações tidas como privilegiadas na sociedade, né? Pode passar o próximo, por favor. Né? Então, assim, fica aí uma questão, né? Uma questão, assim, para a gente refletir. Não tenho respostas para isso, claro, né? A minha fala aqui é muito mais no sentido da reflexão mesmo. Então, como fazer o ensino da língua acompanhar a evolução que a escola parece ter alcançado em direção à emancipação das classes dominadas, né? Então, se houve... A escola caminhou muito, como eu disse, né? No sentido de se tornar cada vez mais um lugar em que as ideologias das classes dominadas podem ter lugar, né? Elas vão ter um lugar mais forte de luta contra a ideologia das classes dominantes, que tem como consequência a dominação, a opressão e etc., né? Como fazer isso também em relação ao ensino da língua materna, né? Então, é uma questão que fica aí para a gente refletir um pouco. Pode passar o próximo slide. Aqui as referências, algumas referências que eu trouxe aqui na minha fala, né? Se alguém quiser consultar depois aí algumas obras. Então, é isso. Obrigada. Obrigada pela palavra. Muito obrigada, Claudiana. Agradeço muitíssimo aos questionamentos que você trouxe para a escola, para nós, professores, né? Pensando também no estudante, pensando no aluno. Muito pertinente, né? Você trazer também os avanços, né? Que já aconteceram, se antes... erros, né? Chamávamos de erros, né? Uma troca fonética, por exemplo, né? Hoje já se tem um novo olhar, já se tem um outro entendimento. Foi ótimo, né? E melhor ainda quando você destacou, né? Que apesar de todos os avanços, apesar das denúncias já realizadas, né? Denúncias formais, né, por meio de artigos, por meio de capítulos de livros, por meio de livros, né, a escola, né, ainda, né, permanece fazendo categorizações, né, diferenciações, e achei assim, fantástico quando você problematizou o significante adequada. Porque falar norma adequada, né? A língua adequada, né? Nos remete, sim, né? Ao inadequado, né? A língua inadequada, a língua que não deve circular, não deve se fazer presente em determinadas situações, em determinadas condições institucionais de produção, né? Então, achei assim, muito, muito interessante. O nosso público aqui participou, gostou, está te parabenizando, está te cumprimentando. Né? Uma explanação provocativa. E eu vou ler aqui a reflexão da Luzmara, da querida Luzmara, né? Que também nos faz pensar aí sobre esse universo, né, esse mundo semanticamente normal, né, que a escola tenta nos impingir, tenta nos colocar, né, esquecendo, por exemplo, as variações linguísticas. A querida Luzmara diz assim, né, como é bom te ouvir, né, Claudiana, me lembrei da reflexão feita por Márcia Abreu, de que a escola muitas vezes não consegue formar leitores, mas algo que ela durante muito tempo e de modo geral faz é propagar, difundir, né? Validar a imagem idealizada do que é ser leitor. Né? Imagem esta que coincide com as práticas de sujeitos da classe dominante.
que têm acesso desde cedo, desde sempre, a bens materiais necessários para poder se tornar leitor de livros, né? Enfim, seja lá o que for, né? Esse sujeito pertencente à classe dominante, ele desde cedo tem recursos, ele tem possibilidades e oportunidades. E é muito bonito, Claudiana, quando você, ao problematizar a língua, né, a partir das contribuições de Althusser, nos mostra, né, que a língua não pode se tornar, ou não deveria, né, se tornar um instrumento de separação, né, mais um instrumento que fortalece o neoliberalismo. Né. É muito esses movimentos, né, queridos integrantes aqui da mesa, querida Maria Júlia e querido público, eles são caóticos, né? São caóticos e nos fazem sofrer de diferentes formas, né? Porque quando temos ali, né, os dados que o Cristiano traz, né? Dados de uma cidade e de cidades circunvizinhas ali, né? Mostrando que há escolas, né? Há escolas que não têm crianças negras. Né? E isso é algo marcante. Né? A Dirce aí mostrando, né? Simbolizando, eu esqueci de falar, mas eu vou falar isso, né? A Dirce, querido público aqui presente, preparou um cenário, né, para representar, para simbolizar a fala dela, né, que tão profunda e sensivelmente traz as dores dos professores e o que fazem com as dores desses professores, né, que vão sendo esquecidos, apagados, como se não estivessem ali lutando, esperneando, dizendo, né? Ou o que é pior, como bem mostrou, né, a Mariana, num programa como Fantástico, né, mostra o menino, né, que tem uma repercussão nacional fortíssima, tá? que é assim assistido, né, por milhares de brasileiros que seguiam, inclusive, né, pelo Fantástico, que tem o Fantástico ali como referência. Né? Aí se tem ali no mesmo plano discursivo academia, shopping, escola, lojas, né? Enfim, esse professor S.A. que sim está adoecendo. Porque além dele ser professor, ele também tem que ser uma empresa, né? E uma empresa que não pode parar, né? Não por um acaso estamos todos muito mais cansados agora na pandemia, e todos os professores falam isso, né? Temos trabalhado mais na pandemia, estamos trabalhando mais na pandemia do que com as aulas presenciais, né? Enfim, são algumas reflexões, né? Agradeço vocês mais uma vez, deixo aqui a palavra em aberto, caso vocês queiram falar alguma coisa, a palavra está em aberto para vocês se despedirem, e eu encerro a minha fala por aqui, agradecendo, e dizendo, dando um alôzinho aí para o público, tá? Para vocês falarem, comentarem. Maria Júlia? Bom, gente, eu sou uma pesquisadora que sempre está implicada com a questão da docência, com a questão da formação de professores, principalmente nessa ideologia neoliberal. Então, não foi por um acaso que eu acho que estive presente aqui hoje, porque todas as falas me implicaram muito, né? O Cris começando com, de fato, dados de como esse neoliberalismo está colocado sobre todos nós, né? Aí vem a Dirce com os cristalizados, de que maneira essa ideologia com a historicidade vai cristalizando esses sentidos de ser professor.
a Mariana, depois, com essa questão da romantização, o nosso trabalho está sendo romantizado, e num sentido de que nós somos responsáveis e os únicos responsáveis pelos processos, né? E aí vem fechando a Claudiana com essa reflexão da ideologia. É, de fato, fechando e encerrando, entre aspas, para nós analistas do discurso, né? Como a ideologia vem funcionando em tempos de pandemia e, sobretudo, com o neoliberalismo. Eu agradeço imensamente a presença de todos aqui na mesa. Alguém gostaria de colocar alguma questão? Alguém gostaria de pontuar? Não? Má? Eu só queria agradecer mais uma vez vocês, né, pela oportunidade. Acho que foi incrível, assim, essa tarde. Estou muito feliz, né? À medida que eu fui ouvindo os colegas, eu fiquei pensando, nossa, acho que nem se a gente tivesse combinado teria, né, sido tão articulado as nossas falas, né? Foi bacana que, né, acho que elas conversaram bastante. Então, muito obrigada, parabéns mais uma vez. E, enfim, tomara que tenha um quarto, quinto, sexto, vários detalhes aí para a gente poder participar. Né? Obrigada. Obrigada a quem estava aí nos assistindo. Uhum. Né? E um beijo para todo mundo. Nossa, eu finalmente ouvi seu gato, viu, Mariana? Agora eu consegui ouvi-lo aqui. Também gostaria de agradecer novamente pelo convite, parabenizar. Aprendi muito com essa mesa aqui hoje, viu? Parabéns novamente pelo evento de excelência. Nós que agradecemos, Cristiano. E eu queria dizer da minha alegria, não é? Eu concordo com Mariana, nem se tivéssemos combinado, porque os ingredientes foram chegando um a um nesse caldeirão, não é? Que é agora, né? Nosso momento contemporâneo. Impressionante. E eu queria dizer assim, se há uma resistência entre várias, eu diria, a minha mensagem final seria, junto com o agradecimento por poder fazer parte desse evento, eu diria, resistamos, não é? Já que a gente está falando de resistência, resistamos ao discurso da responsabilização docente. Eu creio que essa é uma bandeira que eu abraço e divulgo. Desconfie quando, não é, o discurso oficial nos aponta o dedo e diz o que você está fazendo com a educação, não é? É o que você pode fazer mais para a educação. Desconfie e problematize isso, porque quando o discurso volta para nós como um discurso de responsabilização docente, única e exclusiva, né, SA, como a colega falou, desconfie e não aceite. Vamos sentar, vamos conversar, vamos voltar a Marx e vamos pensar em Marx, classe para si, e não só classe em si, não é? Eu acho que é o que está faltando nesse momento. Um beijo muito grande aqui de Pernambuco para toda essa galera linda que está presente agora. E então, também vou falar aqui as palavrinhas finais, mais uma vez agradecendo, né? Agradecendo muito a oportunidade de estar aqui nessa mesa maravilhosa. Eu fiquei muito feliz de conhecer os demais integrantes aqui e parabenizá-los também pelas falas, né? Já estou pensando aqui nas futuras bancas agora. Pelo menos o remoto ajuda um pouquinho nisso, a gente pode ter profissionais, professores de outros estados aqui com a gente, né? Então, parabéns também pelas pesquisas de vocês, muito relevantes para a gente pensar esse momento, entender o nosso presente, né? Já que a análise do discurso, ela também nos leva muito para isso, né? Entender o nosso presente e resistir, e encontrar os instrumentos para resistir, né? Então, obrigada e uma boa tarde a todos. Nós do GEPALI agradecemos a presença de todos vocês, Cristiano, Mariana, Dirce, Claudiana. Estamos muito felizes com a presença de vocês aqui hoje. Vocês contribuíram muito e abrilhantaram a nossa tarde. Elaine, agradeço também a sua presença enquanto mediadora da mesa, que trouxe reflexões importantíssimas, que trouxe apontamentos importantíssimos para pensarmos a docência, para pensarmos a educação. E estou aqui para lembrá-los de preencher a nossa ficha de avaliação, de preencher o que vocês acharam, o que vocês sentiram do evento. É uma honra ter todos vocês aqui. Agradeço a presença do público, agradeço a presença de cada um que enviou seu comentário, sua reflexão. E não se esqueçam de curtir o nosso canal no YouTube, de dar o joinha. E se você ficou com gostinho de quero mais,
também vá à nossa página no Facebook e de seguirmos no Instagram, @gepali. Esperamos vocês na próxima atividade, que será uma palestra intitulada Psicanálise, Educação e Pandemia, Escutas e Discussões. Que todos tenham uma ótima tarde e até mais. Tchau, tchau.